Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos aqui a mais um podcast History aqui. Eu aqui Steve Sobral, aqui mais uma noite aqui também com o meu amigo, Sao, Sao, família, Júnior é. Martinaz aqui. Isso e aqui aí. nós estamos aqui mais uma vez para poder estarmos trazendo conteúdo para você e para sua casa aí, tá bom? Hoje nosso convidado aqui é o Guilherme Bento. Muito prazer, Guilherme, por estar vindo aqui para aqui no nosso podcast, aqui contar um pouco mais da sua história, um pouco mais da sua trajetória. E aí, vamos usar esse tempo aí para poder aproveitar aí, né, Gii? Isso aí, falar sobre a formação, né, o que que ele faz atualmente. É, boa noite, Ingui. Boa noite. Muito obrigado boa por ter aceitado. Boa noite a todos aí. Eu que agradeço o convite, rapaziada. Para quem não me conhece, meu nome é Guilherme. Tenho 30 anos. Já estou à frente do louro ali mais ou menos 11 anos. Trabalhei dois anos como funcionário para o meu pai e Vamos contar bem essa história aí que tem bastante coisa pra falar aí. Isso. Eu sou filho do Louro e da Simone, irmão do Gabriel e noivo da Thaline. Quer mandar né? um beijo bagata. É. É. Só <laughs> não vai passar o CPF hoje. Né? <risos> <risos> então, Juninho, passa aí pra gente também aí, aquele pessoal que nos ajuda aí, né? A manter os nossos os... apoiadores. Isso, nossos os... apoiadores, nossos amigos aí. Que ajuda a manter o nosso canal, né, Steve? Isso aí mesmo, aham. Uh -huh. Que acredita o no... nossa... nosso trabalho. Começar pela EcoPrag, saúde ambiental. Eles fazem controle de pragas, tetidização, de, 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 de de desratização. De né? O Giovanni ali. Eles estão começando a inaugurar o escritório novo agora do Porto de Balsas. Está ficando muito top ali a reforma Legal. que estão Vila. fazendo. Né? Então, o telefone está aqui embaixo também, vai estar tá na nossa descrição ali. Nas nossas redes sociais também. Só procurar pela EcoPrag. E. Pode ligar lá fazer o orçamento sem compromisso. Aí nós temos nossos próximos patrocinadores, que é as sétimas instalações de elétricas, alarmes, câmeras é, em residências né? em Chile. Residências É, né? também. Ar-condicionado também. Os caras são bons, né? Isso, né, Os caras, caras são, são no inverno aí, mas. Já é, que eles colocam é, aquecedor lá também. É, ar-quente, né? Tem ar-quente também. O telefone também vai estar aqui na descrição do vídeo e também nas nossas redes sociais. Também tem sete instalações também para lá pelo Insta, também acho. Uhum. E HDS, Serralheira também. Eles estão especializados em caldeiraria, né, em Isso. reparos também. Vinícius, o Ezequiel o... e o Júlio, né? Isso, aham. Tá uhum. do negócio, então. Isso. Também o telefone desse aqui na tela. Também vai estar na descrição do nosso vídeo e também nas nossas redes sociais lá. Temos também a Steel Glass, que eles fazem tudo em box, vidros, né, Steve? Isso. É, serralheria também, né, Chive? Portão, grade, tudo, tudo. tudo que você precisar para a tua casa Cheirinha ali. lá, para o lixinho passar lá. Então, o cara faz de tudo, né? Es, os caras são bons, né? E eles também fazem orçamento sem compromisso nenhum. O telefone deles também vai estar aqui na tela, na descrição do vídeo também. Se você estiver precisando colocar um portão, reformar, né, Chive? É só entrar em contato com eles. Beleza? Nosso próximo patrocinador é LJ Modas. Tudo em vestuário masculino também é, nos apoiando na né, é, linha São Domingos, a loja fixa. Tudo que você precisar, desde camisa, moletom, casaco, lá tem. Também vai estar na descrição do vídeo o Instagram, o telefone para contato. E é só dar um pulo lá, né? E detalhe, né, Júnior? É, se caso chegar e contratar, no caso serviço falando, que é do podcast, podcast, podcast isto, vai, é, vai ter desconto. Principalmente nessa daqui, né? LJ Moda, é. né? Opa, essa vamos daí. chegar lá, então. Ah. É. É. Chegou a nova linha, né? Essa daí. Chegou a nossa nova linha de inverno. Né? A nova marca que eles estão trabalhando. Muito top também. Então, chega lá. Pede o valor. Falou o valor, fala que viu pelo podcast que vai ter um desconto bom. 50%. <laughs> aí tu aí, quer aí, quebrar aí, o empresário, aí, né? Aí, aí quebra, né? Aí não dá. Bom, então é Bom, isso aí, né, Juninho? É isso aí, então, né? Vamos para começar o nosso bate-papo. E além desses, né? Hoje nós estamos aqui também, né? Entrevistando aqui um dos, Do nossos, nossos, colaboradores, apoiadores. Aí, um dos nossos apoiadores, né? Que é o Lush, né? É isso aí. O Pizza, né? Hambur uh, hambúrguer aí, também, né? Então... Já está quanto tempo? Já existe o Lou aqui na Navegantes, Júlio? Cara, já... CNPJ tem 31 anos. 31 anos? Caraca! Cara, eu lembro da minha infância, a gente indo lá, embaixo cara, de eu... chuva, jogar futebol lá... Cansei Ai, de viu? ganhar e perder lá. <laughs> só, ganhar dá, perder, né? só ganhar não dá, né? Mas, mas ganhar, dá, mais é. perder do que ganhar, né? Mais perder do que ganhar, exatamente. <laughs> não, mas 31 anos, cara, eu vou fazer 30, o Falco está com 30, né? 9,2, né? eu também sou 9,2... Eu aqui 93, né, gente? Isso. Aí o meu... É, e vez... faça toda, a vida toda lá. Indo é isso, lá. bom. E, assim, é, aqui, na, Navegante, foi o primeiro Society? Foi o primeiro Society, foi o primeiro delivery. Ah! O cara é visionário, meu é. pai não é fraco, tá do louro aí, tem visão. Ele, ele contou, não sei se vocês chegaram a acompanhar, no podcast que a gente fez com ele, que ele foi um dia a floripa ele já tinha uma quadra de futebol de areia ele passou depois para a grama grama natural só que a grama quando chove não consegue ter jogo né assim acaba com o campo então ele foi para Floripa ele passou na frente de, um, de uma quadra lá ele viu uma quadra de society ele pô, mas que marcação de, de lateral bonita bem marcada assim sim, sabe sim. ele foi, foi dar uma olhada começou a pesquisar. Foi atrás... Ele, antes ele só pensava que só podia fazer society coberto, né? Uhum. E, então ele viu essa oportunidade lá em Floripa e trouxe aqui para Navegantes a primeira quadra de futebol society. Ah. E o cara tá ah. até hoje aí. O pai do society de Navegantes. <laughs> ah. Mole, olha, rapaz. Olha. Mas a quadra, no caso, existe já desde o início, no caso do, do logo ou não? Cara, ele começou primeiro com um barzinho na esquina, bem na esquina. Uhum. Era ele e a minha tia. O nome não era Louro Lanches, né? Era Ellis Lanches. Ellis Lanches. Por, porque a minha tia é a Lúcia e ele é o Lourenço, né? Uhum. Então juntaram e fizeram o Alice tipo, Lanches. Tipo, típica junção de nome, né? É, a van, né? Aí ele, ele abriu o botequinho e foi tomando proporção, né? Porque na, na época tinha a Águia Dourada que ficava bem na frente ali. E o pessoal que vinha dos barcos, vinha da viagem, eles queriam algum lugar para tomar uma cerveja, para comer um negócio. Então eles começaram a falar: o oh, cara, tem que botar alguma coisa para gente comer aí. E, e ele foi agregando e foi aceitando as ideias. E aquilo que a gente fala, né? Tem que estar sensível aos sinais. Porque se ele não escutasse as pessoas, ele poderia hoje não, nem precisa. ter mais, né? Uhum. E aí, ele foi tocando, então ele nessa época ainda não tinha quadra. Depois de algum tempo que ele foi começar a fazer a quadra ali, é, vocês podem ver no podcast dele, que é uma história bem massa. Cara. Ele conta até que já fez até Farra do Boi na época, ainda podia, né, pessoal? Então. <laughs> Eu tava liberado é... na época, né? Era polêmica. Era polêmica. Bom, então, se vocês aí de casa não assistiram, é um podcast Inspire né? A história do Lourenço. Lá ele vai contar toda a, a trajetória dele, né, Gui? Sim, sim. E também vai contar a respeito né, do podcast também né, dele. Sim, então, mas... vamos chegar lá ainda. É, vamos, né? É, vamos. É, mas... E assim, olha, tu falou, no caso, que há 31, há 31 anos, no caso, que ele tem... O logo, né? Isso. É, tu tem 30, então quer dizer que... Olha, então depois de um ano que ele fez, tu... Eu nasci. Nasceu, olha... Né? Já nasceu Mal. num berço de empreendedorismo. <laughs> Cara, é verdade. E sempre foi muito batalhado, né? Porque a minha mãe cuidava de mim e fazia lanche ao mesmo tempo. Eu deixava eu num berço, próximo assim, no balcão. E ela ficava lá fazendo lanche, e o pai atendendo... E também, não sei se vocês sabem, mas o Siri também faz parte do Louro. O Siri trabalhou muito, muitos anos com a gente, o Siri do Bar do Siri. Bar do Siri. Ele me viu nascer e ficou com a gente ali até meus 17 anos, mais ou menos. Então, consideração enorme pelo Siri, um baita cara aí. Hoje ele está passando por uma dificuldade, né? Ele está com ele tem, como é que fala, o Diabetes a, diabetes, a diabetes atacou é. ele e ele nunca cuidou muito, então agora ele tá, tá precisando se cuidar, né, Siri? Se cuida aí, seu bonitão. <laughs> Força aí pra você. Aí. Ai, oh, mas, coisa que tipo o caso aqui, olha, é, tu falou que já tava, tua mãe tava na hamburgueria lá e tu. Já sentindo né? o cheirinho é, ali, filho, comendo eu, a sobra. Foi Gui. aí que nasceu a vontade de ser... É, pois é, pô. É, ô oh, Gui, vai ver esse hambúrguer pra mim aí, né? E <risos> <lá>. <risos> pois é, é, a falar um pouco mais agora da questão tua... É, de formação, assim, né? Tu é formado em gastronomia, né? Isso. Quem é formado em gastronomia é o quê? Master Chef. Master Chef, é? A nomenclatura certa é Chef Internacional Patissier, né? Então são dois anos de curso. Na época era, agora mudou a grade. E eu fiz somente a parte prática, que era o curso para te tirar a carta do chefe mesmo. Né? Uhum. Então tinha a segunda parte do curso, que seria a parte mais administrativa, era mais um ano e meio. E na época eu não estava podendo investir esse dinheiro e eu já estava com as ideias para começar a mudar algumas coisas dentro da lanchonete, né? que eu já tinha assumido. Uhum. Então, eu não vou continuar aqui pra gente depois conseguir encaixando as histórias ali <laughs> e ficar mais claro pro pessoal. Tu fez a faculdade de Casa univali né? Isso, em Balneário, né? Balneário. Balneário na... Cumbriu. Ah, todo dia, cara. isso é a é presencial, mas é casa todo dia, né? Presencial. Eu, e... fui, eu comecei com o mínimo de matérias possível pra ver se eu ia gostar, se eu ia me adaptar, né? Uhum. E, é, e foi bem. Bem, bem corrido assim, cara, porque eu, fi, eu fiz a faculdade no período da tarde e então eu saía daqui de Navegantes às vezes meio-dia e meio, chegava lá uma e meia, terminava a faculdade ali, terminava a aula era cinco e meia. Eu voltava, já ia direto pro restaurante, então daí trabalhava até meia-noite, uma hora mais ou menos, dormia, beleza acordava de manhã cedo para fazer as compras todo dia quase para organizar tudo e não deixar faltar nada. Tinha algum tinha menos funcionários na época, né? É, mas eu consegui me organizar e fazer isso, mas com bastante batalha, cara, porque às vezes as pessoas acham que é fácil, que as coisas acontecem do, do Sim, dia para a noite, é. mas foi foram... um investimento de tempo, né? Mas e tu, assim, quando tu pensou em fazer o curso de gastronomia? Tu tu viu que é muita diferença do curso ali tu aprendizado pelo pelo que tu já vivia dentro da cozinha ali é já, já tinha né uma é, experiência cara tinha uma, experiência, assim, cara. Cara, cara, tinha uma experiência rasa assim né uhum. porque a gente trabalhava o pai trabalhava sempre com salada tradicional que era um hambúrguer industrializado e tudo mais no início ele começou com o um hambúrguer artesanal. Eu não, não lembro muito bem porque que ele trocou no meio do caminho. Assim, acho que pela praticidade e tudo mais, né? Uhum. Então, daí, cara, eu quando eu assumi a lanchonete, eu não sabia fazer um misto quente. E como é que eu ia cobrar o meu funcionário que, cara, isso aqui tá errado? Aí eu fui para dentro da cozinha e comecei a aprender até montar a pizza, até fazer o lanche tudo mais, os recheios. Você sabe fazer tudo lá. Cara, tem que saber, né? Porque para te cobrar uma pessoa, um funcionário, entender, né? tu entender. tem que entender do assunto, Sim. né? Aham. Tu não pode chegar e às vezes ser arrogante e, ah, cara, tu fez errado. Mas tu tem que dar uma explicação por que ele fez errado. Aham. Tem que ter o conhecimento, né? senão não adianta. Então, tu assumiu lá sem mesmo ter o conhecimento que cara foi foi uma foi uma aventura assim no começo né porque eu lembro muito bem que o pai já estava já tava algum tempo não lembro exatamente quantos anos mas ele já estava muito muitos anos com essa função e ele já estava muito estressado e a gente trabalhava junto e nosso relacionamento familiar não era muito legal até com o meu irmão comigo com a mãe a gente discutia bastante porque o trabalho às vezes a gente confunde as coisas é estressante. Sim, sim. aí cara eu assumi depois de três meses eu fui falar para ele assim cara eu não sabia que eu não fazia nada aqui dentro <laughs> sério cara eu só trabalhava no atendimento assim fazia alguma coisa de limpeza e tal mas não sabia a proporção que era tá na frente do negócio e eu nunca tinha imaginado assumir o negócio Uhum. não era isso que eu pretendia para claro. minha vida né então voltando um pouquinho eu sempre joguei futebol né uhum. sempre joguei ele ele era, me botava para jogar em tudo quanto é lugar e faltava um chamava vamos oh, vem cá vem cá <risos> <risos> esse <risos> e... é um lado bom né tio? cara e daí assim eu sempre com o campo em casa chamava a galera na rua vamos brincar vamos jogar bola, <laughs> né então e de vez em quando, quando eu tava sozinho, ele falava pra mim, cara, vai bater uma bola na, na parede com o teu pé ruim. E eu, eu sou canhoto, né? Sim. Então, daí eu não sou totalmente cego da perna direita. Eu sei hum. dar um tapa. <risos> <risos> e daí, cara, eu pô, comecei a jogar futebol. A gente jogou junto no sim, com sim. seu nene, futsal, muito tempo. Faltando o né? Sonene, Tartaruga, Saldoso, né? né? <laughs> grandes histórias. É, pois é. <laughs> E daí, cara, fui seguindo a vida, estudei minha, minha vida toda no Bambino, que hoje em dia é o Dimensão, né? E o colégio da minha tia, ela é diretora... Do pezinho, então, até... Até se formar no Dimensão. Teve períodos que eu saí, porque eu saí para jogar futebol e não completei, vamos dizer, um semestre ali, mas depois que não deu certo eu voltava e terminava o ano ali, sempre ali. Sim. Então, eu comecei a jogar futebol, cara, eu comecei aqui na região, no Marcílio Dias primeiro, né? Uhum. Eu joguei dois campeonatos estaduais ali e, cara, eu vi que eu não ia ter oportunidade no Marcílio porque o Marcílio nunca deu oportunidade para quem é da região. Mas jogou um caso pelo profissional, no caso? Pelo... Não, não, divisão de base. Ah, divisão de base, né? Isso. Eu, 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 Qual a casa né? que Sobre... <laughs> Sub, é, juvenil, joguei o primeiro ano de juniores também, mas aí já não deu mais certo, né? E eu vi que o Marcílio não iria dar oportunidades, então porque tinha jogadores, às vezes, até em outras posições, né? Que se destacavam bem e eles não davam oportunidades. Aí eu comecei a pensar, cara, aqui não vai dar certo. Se eu quero alguma coisa, eu tenho que sair daqui, né? Aí a minha primeira saída foi para Paraná. Eu fui o Arapongas lá é, Euro Brasil, nome do time na época, um time de empresários. Daqui foi eu, o Iago, o Léo Japa, Sim, o Gustavo Vaise, que ele é goleiro, e o mano do Si. A gente ficou lá três meses, cara. Eles ofereceram para gente um salário, um salário não, um contrato de três anos sem receber nada. <laughs> Belo contrato, né? Aí a gente achou meio estranho, então dali a gente viu que não ia dar certo por mais que o time era bem promissor assim era uma vitrine boa a gente pô cara aqui não vai dar certo vamos embora se não ganhar nada vou pagar ainda <laughs> para nós né é. aí voltei fui pro voltei pro Marcílio e durante essa volta surgiu a oportunidade de, de jogar na Fundação de Balneário Camboriú que na época a fundação tava com alguns empresários e certo dia eu fiz um amistoso lá e tinha um, um cara do Grêmio assistindo o, o jogo. Eu dei um. Fiz uma saída de bola lá que nem eu sei como eu fiz até <laughs> hoje. Eu sou zagueiro, né? Eu saí jogando com a, com a perna direita, dei um balão no cara e saí jogando. Uhum. E ele me viu jogando e falou, cara, depois do jogo, vamos pro Grêmio. Eu falei, porra, cara. Pro Grêmio, né? Moral, hein? Vamos embora, vamos ver o que, que vai dar. Tricolor. Né? <laughs> Vamos ver o que, que vai dar, né? Eu, eu achei que seria um pouco mais fácil porque eu já tinha saído, já tinha ido para o Paraná, ah, já tinha nossa. ficado, só que era um pouco mais perto e então eu fui para o Grêmio, foi um choque de realidade, cara, cheguei lá, a estrutura gigantesca, assim, já cheguei, os jogadores passando só com o carrão, o checo na época, o Hever, Souza, o Maxi Lopes que era aquele centroavante argentino. Uhum um massa cara assistia os jogos no estádio da Libertadores era cara, muito, muito massa, massa nossa cara. muito massa e daí nessa eu fiquei pouco tempo no Grêmio então foi coisa de não deu nem dois meses porque para mim foi difícil a adaptação eu achei que seria um pouco mais fácil e não cheguei tão preparado assim psicologicamente né na parte técnica cara eu não ia mal em treino algum individual sempre para ele, com os caras, sempre para Sim. ele. Só que a maioria dos jogadores que estavam lá, eles já tinham de casa, no mínimo quatro anos. Para mim chegar lá e tirar alguém para eles me colocar, eu teria que ser muito diferenciado, entendeu? Uhum. E daí fiz dois amistosos bem assim, aí fui para o terceiro já não fui tão bem, já estava meio assim porque no, no alojamento a gente ficava numa pensão. A pensão era muita gente na casa, no quarto era abarrotado. E certo dia eu saí para dar uma volta no domingo e quando eu voltei já tinha mexido nas minhas coisas e tal. Eu fiquei meio em choque, porque eu acostumado em casa com tudo do bom e do melhor, né nunca faltou uhum. nada para nós, graças a Deus. E daí, cara, eu comecei a desanimar e ficar mal. E aí, inclusive, o cara que me levou para lá. Se eu não me engano, o nome dele é Ronaldo Beck. Eu acho que é Ronaldo Beck. Ele que descobriu o Carlos Eduardo. Ele que levou o Ronaldinho Gaúcho. Não que eu fosse um caracaço na bola, né? Mas eu... Deixa nível. Uh, e daí ele trouxe meus pais para Porto Alegre. Ele ó, oh, vem aqui, vem aqui conversar com ele para ver se, se ele quer ficar e tal. Cara, aí minha vontade era voltar com eles. Hum. Aí fiquei mais umas duas semanas, ele, o treinador mesmo, que me dispensou, não foi nem o, o diretor lá, que era ele, né? Uhum. Mas dispensou por causa, por causa desse fato? Não, porque eu, vamos dizer, como eu tava numa... Eu vi, Desanimado? É, não, eu tinha feito os amistosos bem e uhum. fiz um, um terceiro ruim, eu era um amistoso importante, assim, era contra um time bom, aí... Lindo. Já me julgaram, acho que eu, o meu futebol inteiro pela aquele uhum. partida. Aquela cara. partida. E eu sempre fui um cara muito regular, assim, eu não sou um craque de bola, não me jogo bola até hoje, né? Mas o meu forte é dar o passe e sair jogando, que eu sou zagueiro, né? Então aquele jogo para mim foi o jogo que marcou muito e ali foi divisor de águas, né? E eu, foi onde o treinador me mandou embora, mandou eu ir lá na sala, lá, lá dentro do Olímpico na época ainda. Cheguei lá e eu, daí já estava meio desanimado, fiquei mais ainda quando foi dispensado, né? Sim. Porém, pensei que quando eu voltasse eu ia ter mais oportunidade, porque a gente, eu estava com um empresário que era aqui de Balneário, né? E ele abandonou, me abandonou, no caso. É o mesmo empresário que vocês conhecem, o Padeiro. Uhum. Sim. O Padeiro, Felipe, é? o Padeiro, Aham. ele mandaram para vários times. Foi para Paraná também, né? Foi para Paraná, Aham. foi para o Rio de Janeiro, foi para bastante time, assim. E eu esperava também ter essa oportunidade, né? Quando eu cheguei, ele simplesmente fechou as portas para mim. Aí, para mim, foi bem, bem complicado essa época. Só que aí eu fui tentar novamente no Marcílio, tava indo treinar. Aí, certo dia, numa pelada aqui na quadra do pai, eu virei meu tornozelo e rompi ele parcial, parcialmente. Fiquei ali três meses sem jogar. Aí fui querer voltar para o Marcelo, já não deu mais, eu não consegui mais contato nenhum. Ali eu fui parando e... Aos 17, né? 17 para 18. Tava com 17 quando tava no Grêmio, não, no isso. Caso, né? Isso. E, e quando os jogadores chegam na base, eles chegam muito novos, né, cara? Sim, então, sim. Se tu chega com 17, tu tem que tá, estar tá voando. Tá voando, né? Tem que, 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 tá, tá que ser o topo, né? Aí voltei para cá, não deu certo. Comecei a trabalhar com o pai. E daí surgiu a oportunidade de, de ele me dar... Me entregar a lanchonete de mão beijada para mim tocar ela, né, cara? E eu... Pô, cara, será que eu vou? Será que eu não vou? Se eu faço? Nunca... Eu não esperava mais nada, porque eu não tinha nenhum plano de vida... Entendeu? Não, uhum. não sabia o que ia fazer da vida. Então, tipo assim, a tu... princípio, tu queria seguir. Ia ser jogador. Uhum. Tinha terminado. Ah, o sonho quase todo moleque, é. né? Pô? Brasil, não, mas futebol. É, assim. mas aí já teve um início, não, não, né? Ele teve, ele teve, sim, teve sim, um. Sim. Ele teve lá, no caso, dentro né, é. da instituição, de futebol e tudo mais. Então, tipo assim, teu pai, no caso, tava com 17 anos, né? Terminou lá o ensino médio lá. Não tinha no caso a visão do que ia no caso do presidente. Cara, não sabia, não fazia ideia daí nesse meio termo que ele, tempo que ele me ofereceu a lanchonete eu já tinha eu já tinha parado de jogar né tava com 19 se eu não me engano Aí ele me ofereceu a, a lanchonete e eu já tinha entregado um currículo na nave ship pro Rafael que antigamente era o gerente do, da nave ship ele era muito amigo nosso ele sempre andava ali era nosso vizinho né e cara e eu acho que eu não daria certo igual o nosso amigo que está ali atrás no. bastidor Na né? técnica ali, ele <laughs> também trabalhou um dia só no estaleiro e não <laughs> deu certo, né? Porque é, é puxado é uma outra já. realidade, é, é puxado. né? Eu, traba eu trabalhei um ano e meio, que é outra realidade. É, eu trabalhei uma semana e também abandonei. Cara, ele trabalhou <laughs> comigo, cara. Ele trabalhou comigo até hoje, é, na na Ele tempo. entrou, cara. Todo mundo começou a tirar sarro dele, cara. olha é que não. não vai doar nem uma semana, não doa uma semana. Tem muito isso em estaleiro, né? Tem, a galera tem. fala sempre, né? Não, mas é mentira. Ninguém tirou sarro. For, e for, e for é o é chart, só né? ele mesmo. Só ele e os <laughs> outros amigos nossos. Cara, daí então... Eu comecei a tocar a lanchonete e, e depois de mais ou menos três anos, eu já tava jogando de novo, já tava jogando no Campeonato Amador e e sempre mantive atividade física, né, cara, uhum. sempre em dia, assim. E chegou um, na época o Esporte Litoral aqui em Pissarras, que hoje ele é o Barroso. Ah, o Barroso. Eles viraram de, de Esporte Litoral para Barroso depois de algum tempo, né? Uhum. E já era um clube profissional e eu fui fazer testes lá. Eu já tocando a lanchonete. Tocando na lanchonete, fazendo até. Tá, pois é, agora essa parte de tocando na lanchonete, assim, como que foi assim a conversa do teu pai? chegou e falou assim: "Ó, oh, não, tu não tem nada em vista, tu não vai trabalhar na mexim, tu vai tocar aqui um negócio para mim poder ficar descansando". Foi assim, mas cara, ele deixou muito aberto assim, porque ele já não, vamos dizer assim, ele não esperava mais nada daquilo ali. <coughs> né? Porque a intenção dele era alugar. Sim. E hum. daí ele viu que depois o negócio foi foi dando certo, eu fui conseguindo fazer a empresa andar porque não é fácil, cara. Teve. Quantas vezes pensei em desistir? Quem nunca pensou, né? Às vezes no, no negócio, mas aí, aí é que tá a diferença, né? A hora que tu pensa em desistir, tu dá o passo seguinte, continua. É onde tu vai ver que tu vai começar a caminhar e o negócio vai começar a fluir. Teve várias noites, cara, que eu lavava a louça até 3 horas da manhã e ficava lavando louça sozinho que os funcionários eu não sabia gerir muito bem e vamos dizer dava o horário, e eles pegavam e embora. Embora e não nem nem davam bola. Mas depois de um tempo apareceu um cara, velho, você obrigado a citar ele aqui. Citar Muita ele, gente viu? conhece ele e, e sente falta dele, que é o Kleber. Um cara ele excepcional, coração gigante. Ele chegou para mim, cara, eu preciso de um emprego, quero trabalhar. É, tem minha moto e tal aí pô eu gostei do cara assim sabe quanto no Bate, primeiro né? papo assim tu já vê que o cara é um cara de boa índole é. e tal falei vamos começar cara vamos trabalhar e ele era meu motoboy e toda noite ele ficava comigo lavando louça até o final pô, até é diferenciado um cara, cara e o diferenciado né? Ele, ele mesmo fala, né? Às vezes, assim, brincando, faz tempo que ele não aparece. Já cobra ele um tempão para ir lá fazer uma visita. Ele mesmo fala: pô, cara, se tu conquistou alguma coisa, eu tenho um dedinho aí. <risos> <risos> e o cara é excepcional, velho. Eu tenho grandes memórias aí. Ele trabalhou em dois períodos comigo, na verdade, né? Ele trabalhou primeiro, deu uns quatro anos. Aí ele recebeu uma proposta boa, que ele era segurança também, trabalhava como segurança durante o dia. Aí recebeu uma proposta boa do Shopping Itajaí e pediu para sair. Eu falei, pô, cara, beleza, tu vai... Eu sempre falo para os meus, meus colaboradores, vai sair daqui, que sai para uma coisa melhor, entendeu? Sim, sim. Tu chegou a fazer algum curso de gestão também, ou foi tudo ali na raça, cara, na foi parte na administrativa, da... administrativa né, também, né? É, na parte administrativa que, ali. Pô, pegar um caso. negócio para poder gerir, assim, mais um negócio que já tinha um sucesso, né? Sim. Porque o teu pai, no caso, já mantinha um padrão na boa, no caso, né? Sim, cara. E o meu primeiro funcionário foi um pizzaiolo, CLT, registrei ele, vi que o cara trabalhava bem, mas já fiz com. pelo menos isso eu fiz certo. Deixei ele na experiência. <laughs> É, 90 dias, se não me engano, né? Que pode botar. No segundo mês, o cara desapareceu uma semana inteira. Eu falei, puta, cara, o que que, que que deu, né? Não <laughs> conseguia falar com o cara, nada. Você que morreu? <risos> <risos> Aí ele voltou. Daí, cara, errou. Amanhã eu tô indo trabalhar. Tá? Ele falou pra mim. Eu falei, não, cara, pode passar lá na contabilidade, pegar a tua conta, que eu não preciso mais de ti. E daí ali já foi, já foi um aprendizado, cara, porque assim ele era um cara mais velho do que eu e eu era um jovem mandando e um cara que tinha experiência no ramo, entendeu? No, uh -huh. Ali foi, foi um, também outro divisor de águas, porque já abriu minha cabeça para con contratações, né? Que é uma coisa que não é tão fácil. Perfil né, de... é perfil. Tu, É tu mesmo que faz a, a parte da entrevista, né? Cara, não? eu sou marketing, sou RH, <laughs> administrativo, financeiro, compras... Cara, eu que faço tudo. É. E se o cara quer, almeja alguma coisa diferente, cara, tu não pode... Já no começo, delegar muitas funções, assim, eu, pelo menos eu penso, se tu tiver um negócio muito bem estruturado, já, né? Já Sim. fature bem. E, cara, foi... Foi muito massa assim, fui aprendendo com a vida, né? E nesse meio-termo ali de que não deu certo o esporte litoral, eu eles me ofereceram um contrato também de da temporada, né? E o salário na época eles ofereceram era R$ 400. R$ reais. 400. Reais. E eu já tinha, pô, na época eu tinha um carro bom já, cara, porque já já tava dando frutos da lanchonete assim e Nunca, fui, nunca tinha investido ainda no, no negócio, né? Então, pô... Pra mim, sair daqui de Navegantes e treinar em Pissarras todo dia, lá no Campo do Lagoa, é longe, cara. Pra quem não conhece, é longe. Já ia gastar uns 400 reais com isso. Né? Cara, aí... <laughs> e ia... Hoje mesmo, paga uns 400. reais, não dá nem pra pedir. É. Aí, ele, ele ofereceu 400 reais e... Por mês eu falei, pô, não vai dar, cara. Se tu chegar pelo menos a 800, porque... É, ida e dei volta duas vezes no dia eu não eles não iam conseguir me alojar né na época eu ia ter que bater e voltar de manhã e de tarde aí eu falei cara infelizmente não vai dar certo ali era uma, uma oportunidade de eu profissionalizar só que como eu já estava nesse meio de empreendendo e aprendendo a trabalhar com isso eu falei cara eu vou tentar vou vou abandonar o futebol mesmo e vou vou continuar com isso então, continuei com a lanchonete, cara, e tentei fazer outras faculdades. Tentei fazer administração, fiz um semestre, não gostei. Tentei fazer engenharia civil, porque eu ainda não tinha certeza se eu realmente queria que continuar a vida toda com a lanchonete, porque sempre foi um estresse, um sim, né, cara, lidar uhum. com colaboradores. Às vezes eles te deixam na mão, não falam nada. E, e daí eu tentei engenharia civil cara eu gostava de engenharia civil sempre nunca fui um cdf em cálculo nada mais assim só que sempre gostei de cálculo e fiz um semestre fui pro segundo o segundo começou matérias integrais aí pegava de manhã de tarde uhum. aí e de noite eu tinha que trabalhar né tinha que estar tá lá aí tentei no começo cara só que eu vi que não ia dar conta da conciliar né da muito demanda, né? É, não é nem muito cansativo é que daí eu ia deixar Ia deixar a desejar o negócio que estava rodando, entendeu? Uhum. Que o cliente quer chegar lá e ele quer que tenha tudo que tu tem no cardápio, tenha no teu estoque. É. Tu é obrigado a ter. E é uma coisa assim que não consome. É uma manchonete, no caso, assim, né? Parte alimentícia, assim, não consome só o teu tempo, no caso, quando tá aberto, né? É, Porque muita é gente acha, muita gente pensa isso, cara, no começo, quando eu assumi, muitos amigos meus da, de escola <laughs> falaram, uma moleza dessa aí, cara, tu trabalha seis é horas por dia. <laughs> aí é, o que, é que, que chegou é pra grosso, nós. Cara, é Olha, Olha aqui, que, então aqui, ó. Por fazer um reforço aqui, né, Juninho? É. Na parte aqui da. Do mexer né? É meu é, é. é. Embalagem, top. Mas tô pra você aí, ó. Quer fazer um pedido pra... Tanto em casa Cara, quanto deixa, no restaurante. Deixa eu falar um negocinho. Eu deixei. Eu ativei um cupom hoje lá pra galera que tá assistindo aí. É o cupom History. Você faz o pedido no aplicativo e só lança o cupomzinho History lá que já tem o desconto. Além do mais, hoje também tá com taxa grátis. Olha aí, aí, ó. Já. Então você Fica aí, dica, ó, já. Fica a dica aí, olha. Entrega em casa, se quiser também ir lá levar a gata, né, Juninho? É, Fazer também. Aquele, aquela moral é, com ela, lá. né? É. Já vai lá, leva, ó. Já faz um, um grau. E aqui, olha. A melhor batatinha de navegantes. Né? E. Como, como todo, todo podcast, né, Juninho? Estamos aqui também, aqui, ó. Nosso. Mini tique aí, ó. Só ah. não pode ficar muito perto do Steve porque o Chile. Ele ataca. Não, mas continua assim Gui, uma pergunta também que eu queria fazer. O que é, que é mais difícil assim, olha, é a parte no caso dos teus próprios, no caso dos colaboradores, lá que trabalha contigo, ou a parte dos clientes, né? Quase assim é cliente também é, é bom, para que, né? Traz o retorno financeiro. Só muito que muitas vezes assim tem uns clientes chato, né? Cara, tem uns que só esperam tu dar um deslize pra eles falar mal, né? Tu entregou 10 pedidos corretamente para ele, ele não elogiou nenhum. Uhum. Aí o último que foi errado, às vezes o um motoboy esqueceu um refri, alguma coisa do tipo, né? Já vira motivo de tu. Ser o pior restaurante que existe, né? <laughs> Entendeu? É muito isso, vive muito isso, o céu e o inferno rapidinho. Rapidinho. Né? <laughs> Vai mexer com a bil... fome, né? Vai Mas mexer com a fome. É, cara. Hoje em dia, todo mundo com a velocidade da internet e tudo que tu tem, tu tem na palma da tua mão. O pessoal quer tudo muito rápido, né? Sim. E se tu não, não tiver uma logística boa e bem desenvolvida pra te conseguir entregar o que o cliente pediu na qualidade e no tempo já, já é complicado porque o pessoal demorou cara cai é, matando não. isso ó. É? e daí cara então ali eu assumi a lanchonete e, e o movimento era muito bom assim sabe já tinha clientes de anos e pessoal sempre fiel só que eu passava algumas dificuldades porque eu via que às vezes demorava muito os pedidos finais de semana, principalmente, né? Temporada mesmo. Cara, chegava às vezes de entregar pedidos com duas horas e meia, três horas. E, cara, eu não queria que um cliente passasse por essa experiência de esperar tanto, porque eu também sou cliente, vocês também são. Uhum. Vocês não querem pedir um negócio e demorar três horas é. pra chegar. Mas essa demora, no caso, era por causa da, do atendimento? Que Mas tinha demanda, muita demanda é... ou por causa do, também da questão da cidade também? Cara, não, era. Um... Pouco da demanda, que a gente não tinha um, igual a gente tem um aplicativo, a gente não tinha um, um canal para o cliente já fazer o seu pedido sozinho. Uhum. E também o fluxo, cara, que daí, vamos dizer, é verãozão, todo mundo na praia, chega 9 nove horas, todo mundo chega em casa morrendo da fome. Aí, a galera ou pede. ou chega em casa ou chega no restaurante, todo mundo junto, é impressionante. A gente <laughs> brinca que às vezes parece que eles descem de ônibus porque <laughs> vem tudo de uma vez só, sabe? Então, cara, é... eu aprendi muito porque, cara, eu sempre fiquei muito incomodado com essa situação, sabe? Por que que a gente demora tanto? Por que que não dá para ser mais rápido, né? E chegou a época de eu ter dois atendentes no WhatsApp, cara o uhum. WhatsApp no começo era uma beleza para tirar pedidos, né? A gente, porra, que legal. Mas depois começou a se tornar um empecilho porque assim, muitos clientes às vezes eles enviam um pedido, pediu, vamos supor aqui, né? Pediu outra porção e tal, mandou endereço, mandou forma de pagamento. Isso, a gente já passou o, o pedido para cozinha, uhum. já tá na produção. Aí daqui a pouco ele vai lá e manda no WhatsApp mais um, ah, queria mais um lanche. Então, uhum. Aí tu vai lá na comanda, pega. E às vezes o erro não é só do restaurante, é do cliente. Aí, beleza, o pedido saiu para entrega. Aconteceu, meu, muitas vezes, cara, de o pedido sair para entrega e o cliente tá mandando no WhatsApp: eu quero um refrigerante. E... Ah, <laughs> E agora? <Oxe. risos> e ah, eu quero pagar no cartão. Uma coisa que eu consegui matar de, de começo assim foi essa parte de pagamento com cartão, sabe? porque daí virava e mexia, não conseguia levar a máquina para todo mundo. Na verdade, na época a gente tinha não chegava a ter nem três motoboys acho. E daí sempre ficava revezando a máquina entre os motoboys, que daí tinha tinha que pagar mensalidade de máquina e tudo hum. mais, né? Então ficava revezando. Aí sempre ficava um cliente ou outro sem cobrar, tinha que fazer cobrança depois. Daí eu falei: não, cara, agora pelo menos esse probleminha eu vou matar agora. Vou pedir máquina para todo mundo, máquina deixar uma máquina já sobrando aí e pagamento a gente não se incomoda mais. Aí, cara, foi seguindo, foi indo. e Só que a gente não conseguia dar conta da demanda por conta do WhatsApp, às vezes também o equipamento, sabe? Uhum. A gente precisa de bons utensílios, bons equipamentos para te conseguir entregar um produto com qualidade e com velocidade hoje em dia eu tenho eu comprei um forno que ele assa a pizza em cinco minutos ali é aquele forno de esteira sabe uhum. e padroniza toda toda a pizza toda a pizza sai igual antigamente tinha reclamações ah hoje a pizza veio muito passada hoje ela veio demorava quanto tempo mais ou menos antes assim desse forno demorava quanto tempo é poder ficar pronta assim, a pizza cara mais ou menos de 15 a 20 minutos oh, então é. imagine e que... na hora da correria tinha muitas vezes que a, o forno estava o forno tava abarrotado e tava entrando mais pedido, e já tinha pizza montada e não tinha como tu dar vazão, entendeu? E... e com esse agora tu pode entrar um monte de pizza, só que assim, por hora, eu não vou saber te dizer agora quantas pizzas por hora ele produz. Só que bota de um lado, já vai andando, vai entrando outra atrás. Então só fica uma pessoa tirando e cortando. Uhum. Entendeu? Já acelera meu o processo, melhor... meu, uhum. demais. Acelerou muito, assim. E, cara, tem muita coisa assim que no começo foi bem difícil, cara, porque a gente atura muito, muita reclamação e absorve muito, é muito estresse. Cara, você pode ver, tem até uns cabelinhos brancos aí. <risos> de... <risos> <risos> e. A gente não quer, porque a gente é cliente, como eu já falei, a gente não quer entregar aquilo ali, não quer que a pessoa fique insatisfeita. A gente entende o outro lado também, né? Sim, é... e é difícil essa parte, porque muita gente entende, tem muita gente que entende, só que tem muita gente que nunca mais volta, nunca mais vai pedir para ti. Uhum. E, e hoje, é... assim, a, a, comparado a antes também, navegantes, deu uma crescida enorme, né? Então essa parte aí, tanto da parte da quadra, né? Quanto também da parte... De estabelecimento de alimento, assim, né? Hoje, tipo, de, de lanche, assim, deu uma... Um boom, né? Cada um boom. esquina tem, tem, bastante, tem um carrinho... Uma corrente, <laughs> assim, no caso, aumentou, assim, né? Sim, com certeza. Cara, daí, ali, então, seguindo a história do da lanchonete, a concorrência sempre teve, assim, só que eu sempre fui um cara que não via o meu, vamos dizer, o restaurante do outro lado da esquina como meu concorrente, eu via como meu parceiro. Porque se eu precisasse de alguma coisa eu podia ali pedir para ele, ele entendeu uhum. e ele podia vir pedir para mim uhum. e demorou algum tempo mas eu criei um grupo com eu já tinha alguns amigos no, que eram empreendedores de restaurante e criei um grupo nesse nesse intuito de, de a gente se ajudar cara porque sim, sim. Tá sempre, né? sempre tem um perrengue ou outro cara precisa vou sim. precisar ó oh, preciso de uma lata de milho e um um molho, alguma hum. coisa. E um vai ajudando o outro, né? até mesmo é, com ideias. Isso com... e... é azul para todo mundo, né? É, <laughs> é networking também. No começo foi mais para networking do que também para ajuda, né? Uhum. Foi, foi agregando as coisas assim. Hoje em dia a gente troca <laughs> contato de motoboy, contato de garçom. e... Cara, para profissional, assim, né? Pai? Sim, sim. Ajuda muito, às vezes, o pessoal que tá começando agora, porque é difícil tu ter um estilo da tua equipe até tu. Fazer eles comprarem a tua ideia e trabalharem e, e cara caminhar do teu lado porque é uma via de mão dupla né cara uhum, se, sim. se é. não for bom para mim não vai ser bom para ele porque a gente tem que vender para poder conseguir pagar as contas e pagar os salários então é, a gente eu sou muito coração nessa parte de, de funcionário que às vezes a minha mãe até fica cabreira, pô, mas por que que tu deixa ele chegar atrasado, não sei o quê? Só que daí eu vejo muito que às vezes eles fazem extra para mim uhum. e não não cobram, não, não falam, porque a gente tem uma ligação. Cara, a gente às vezes fica mais tempo com os funcionários do que com a nossa família. É, me chamei. E a gente tem que ter uma boa relação. Porque se tu for trabalhar num ambiente pesado, eu sou um cara que acredita muito nisso, que tu transfere isso pra comida. Tu tem que estar tá de bem. É difícil estar tá todo dia bem, só que tu tem que transferir uma boa energia para a comida, que é um, uma coisa sagrada, né, cara? Então tem que ter muito cuidado, tem que ter, tem que ter muito zelo pelo que tu faz, né? Não pode ser de qualquer jeito. Uhum. E tu vê assim os teus funcionários, assim, tipo assim, eles vibrando assim, de certa forma, assim, né? É... É, até torcer no caso pelas conquistas tuas sim? Cara, assim, cara, sim vejo velho e, e fico muito feliz porque cara eu não, não tenho tanta rotatividade de funcionários graças a Deus assim de vez em quando sai um entra outro e, e assim vai indo às vezes os que saem voltam uhum. se arrepende <laughs> os que saem às vezes eu arrumo um freelance para eles e, e tá tudo certo porque tem, tem algum funcionário da época do teu pai ali que continua ali contigo cara comigo não mas ele tem o Juliano que cuida o da Juliano quadra já é algum tempo é, já né o Juliano já é patrimônio Juliano... já do o Juliano tá louco, cuida da quadra é ele pô ele já fez de tudo ali dentro cara ele na época que eu assumi ele trabalhou comigo como a parte de atendimento e gerenciamento na frente do salão né e e hoje em dia ele toca quadra ali uhum. ele trabalhava na frente e, e muitas vezes eu trabalhava sozinho fazendo os lanches e as pizzas oh. cara que não tinha é, não é todo dia que são dias bons né sempre tem dias ruins a gente já, uhum. já espera no, no mês os finais de mês assim é um pouco mais complicado então já sabia que que precisava menos gente para trabalhar então debulhava e ia até mais tarde sozinho mesmo mas sempre <laughs> Almejando algo mais, né, cara? E tamanho até hoje nessa batalha. E assim, né, tu disse que começou a fazer o curso, tá? não sabia nem fazer o um miojo. Tá? E, cara, quando tu começou a fazer o curso, assim, tu viu que era pra ti, tu gostou de aprender a cozinhar, porque na verdade é uma arte, né, cozinhar, Sim. né? E tu, tu gostou, tu, pô, é isso mesmo que eu quero, que eu vou me dedicar a fazer que foi essa. Cara, eu acho que a gente é movido por desafios assim, né? Se a gente está acomodado, tem alguma coisa de errado, tem que começar a correr atrás porque o tempo tá passando e tu daqui a pouco vai olhar e tu não fez nada da tua vida. Sim. Então, cara, quando eu fui fazer o curso, eu fiz o curso porque a minha noiva e a minha minha mãe, elas falaram para mim, porque que não tenta fazer gastronomia. Aí eles, elas plantaram essa ideia na minha cabeça, eu comecei a pesquisar e fui, fui deixando essa ideia mais forte na, na cabeça, né, cara? Então, aí fui para dentro, fui, comecei a fazer o curso e, cara, é igual como eu assumi a lanchonete, eu não esperava isso. Eu aprendi a gostar daquilo, entendeu? Uhum. Eu aprendi a gostar e, e a faculdade foi um outro divisor de águas, porque abriu minha mente para muita coisa, Cara, tem muita coisa que tu aprende, tem muita técnica, tem envolvido na comida e às vezes as nossas mães elas sabem mais, até mais do que um chefe de cozinha formado, só que elas não sabem mostrar o a técnica, né? não sim, sabem demonstrar. Né, Mas tu vai comer a comida da tua mãe, vai comer a comida de um chef, às vezes a comida da tua mãe é, é melhor, entendeu? <laughs> não. O cara se intitular chefe é uma coisa que tu tem que estar tá muito bem posicionado. Então, eu eu me intitulo como um cozinheiro. Eu sou chefe, mas eu sou cozinheiro, <laughs> né, cara? E respeito demais todo mundo que faz um, uma comida. Eu jamais vou criticar, sabe, cara? Eu vou chegar às vezes num lugar... Ah, tô, vamos dizer, fui lá num churrasco que vocês fizeram. Fizeram a maionese, a maionese está sem sal. Cara, eu não vou falar, pô, que maionese ruim. Eu vou, se eu for falar, é que é difícil às vezes o cara entrar nesse assunto, porque uhum. a pessoa pode se sentir. Ofendida, né? É. Mas eu só vou dar um toque assim, cara: a tua maionese estava sem sal, mas de resto estava tudo excelente. Eu sou muito assim. Isso cara. é porque tu não comeu o macarrão do Steve ah. Meu Deus do ah, céu, cara. Aquele macarrão, olha. Ah, uma vez só, querido. Uma vez uma só. Uma vez foi pro cara, e eu fiz o um macarrão lá, cara, até hoje. Ferrei na mão, na água. É, eu na mão, eu tito na água. É, ele botou muito sal. Sal? Ficou grudado o macarrão na panela, pô. Parece Fazia um assim com a panela, assim, ó, não, não, não descia o macarrão. <laughs> Mas... Ah, mas faz parte, é que não tem técnica, né, cara? É. Então, sei lá, vocês sabiam que tem técnica até pra cozinhar ovo, cara? Ah, cozinhar. É? Como é que vocês cozinham o um ovo em casa? Eu jogo é, na eu água lá e eu pra beber. Joco... <laughs> Cara, o certo pra te fazer: bota a água pra ferver. Ferveu, joga o ovo na água. E daí, ali tu vai escolher se tu quer ele com a gema mole ou com a gema dura. Pra te tirar ele com a gema mole é de 5 a 6 minutos. Pra te tirar ele com a gemadura é em torno de 9 a 10. Hum. Às vezes vocês cozinham o ovo, ele, ele fica um pouco escuro... É, por dentro, né? uh -huh. É por causa Só do problema. enxofre, ele <laughs> cozinha demais, então tu tem que, tem que pegar a técnica para te conseguir comer o ovo na mesma coloração, na, da melhor qualidade possível no outro dia, se tu deixar sempre cozinhando assim... Vai ser vai difícil. Ser ruim. Vai ser ruim <laughs> no banheiro. Mas é uma dica está... simples, tá entendendo? Que uhum. é uma coisa que, é que eu aprendi mesmo. na faculdade. É, eu não sabia sim. E eu ensinei pra minha mãe também. E ela não. Muita gente não sabe, é uma coisa, cara, muito então, simples. Deixa então deixa ferver a água primeiro e daí coloca outra. Depois. Dez minutinhos. Dez minutinhos lá já, é, já sai, mais... top oh, por isso eu deixava 20 a 20 minutos lá, o bagaço explodia lá dentro lá da. rachava <laughs> <laughs> tudo. <laughs> É, daí a faculdade cara ela abriu muito a minha mente né eu já tinha o um restaurante indo bem fazia alguns investimentos uma coisa que eu fiz no começo quando eu assumi que eu me sentia muito incomodado é o pessoal ir comer no verão e às vezes está, começar a suar uhum. então eu falei cara a primeira coisa que eu vou fazer é botar um ar-condicionado aqui imagina o que eu ficava fazendo a pizza Até né? uhum. <laughs> hoje na cozinha é sofrido cara uhum. Na cozinha não tem pra onde correr. É, o negócio tá é forte, quente. Né? É, é, é quente. Os passarinhos lá querem acorda cantando racionais lá, né? É. <laughs> Cozinheiro tem que ser doido. Cara Mas cheio. além ali do arrancionado ali, tu implementou mais coisas assim? carro é de cara. Ontem a gente até brincou no, no podcast aqui que de três em três meses eu tô fazendo reforma, né? <laughs> Só que demorou um pouco, assim, pra mim abrir a minha mente nesse quesito, porque. Eu sempre fui um cara que gostei muito de ter as coisas boas da vida, né? E eu pedia às vezes pro meu pai, quando eu era. Estudava ainda, não trabalhava, não fazia nada, né? Ajudava ele e às vezes ele, ó, oh, vem aqui me ajudar na correria. Eu ia lá, daqui a pouco passava o movimento, ó, ó subia <laughs> <a> jogava <laughs> videogame. Bora <laughs> jogar videogame. Aí a gente brigava um monte, coitado, coitado. Tem o pai, me desculpa, tá? <laughs> Hoje em dia não sabe, também, né? Hoje em dia não sabe, né? O que, que ele passava? E eu. E eu pedia na época um estádio um tênis para eles, cara, e eles falaram: não, cara, não vou te dar, é muito caro tal. e tal. E aquilo ali para mim, hoje me, me faz ver que foi muito importante, porque se eles me dessem tudo que eu pedia, eu seria um cara mimado, né, cara, e não, que, não iria correr atrás das coisas Sim. que eu quero. Então. Também a, poderia não dar valor também, né? Claro. Então, aliás, que eles foram muito sábios e. Condições eles até tinham pra dar, só que eles acharam melhor não. E a gente, quando é novo, vai, ah, por que não, por que não, né? Começa a brigar com o pai e com a mãe. Perfeito, né? Aí já fica daquele jeito, já fica um dia sem falar com <laughs> ele, mas que vocês me perdoem, porque olha. <laughs> Daí, cara, eu fiz reformas assim no começo, eu botei o botei o ar-condicionado e. Cara, foi pouca coisa no começo. Depois eu fiz um deckzinho de madeira na parte interna, ali embaixo, que hoje ela é fechada de vidro, é o nosso balcão ali, né? Fiz um deck ali, aí as coisas foram acontecendo, né? Nesse meio termo eu já estava na faculdade e, e, cara, tu entra na faculdade, tu vê a cozinha da faculdade, é impecável. Assim, e ela é um... Eles chamam a cozinha lá principal, aquário porque ela é de vidro de fora a fora assim e eu falei Pô, um dia eu quero ter uma cozinha pelo menos parecida com essa cara. <laughs> e e a nossa cozinha era cara a logística não era muito boa sabe porque é, às vezes tu tinha que dar muitos passos para pegar alguma coisa ou para uhum. pegar uma embalagem pegar qualquer coisa e era onde às vezes atrapalhava e atrasava os pedidos e tudo mais e aí só que a gente vai vai aprendendo essas coisas com bagagem, né? Uhum. Vai aprendendo durante o, o decorrer, né? E daí na faculdade eu aprendi muito isso, cara, que o que tem que andar é a comida, não é o funcionário, entendeu? E nessa reforma depois a gente vai chegar na, na última reforma que eu fiz na cozinha, esse foi meu minha principal uhum. o, o principal objetivo de a comida tem que andar mais é, mais do que funcionar uhum. e graças a Deus eu consegui atingir cara e e foi difícil assim porque a gente sempre quer entregar o melhor pro cliente e o cliente como a gente já comentou não é sempre que ele tá sendo compreensivo ele até às vezes mas se tu erra uma duas três vezes ele aí já começa é complicado né uhum. e no começo assim o teu pai quando ele passou para ti assim e foi de boa essa troca assim ele tipo ah eu vou deixar contigo tudo que tu falar beleza eu ok ou não ou tu falou ah não então tá eu vou, fazer eu vou fazer isso aí. mudança eu falei, Opa, não não não, não, não. Falei, não. É... É... no começo foi um pouquinho mais assim mais travado né uh -huh. fazendo só o que ele o que ele ah, começou provável, a né? fazer e tal e as receitas às vezes quem fazia os molhos mesmo era a minha mãe e ele que eu não conseguia fazer tudo sozinho, né? E não tinha nem aprendido ainda. Então, eu falei, não sabia nem fazer o um misto quente. E daí, cara, foi indo, foi indo. Quando eu chego na faculdade, que eu vejo aquela cozinha que falei que eu queria, uhum. é, foi um choque, assim, porque é, igual, igualmente o salão, a nossa recepção, eu quero que o cliente chegue lá e ele esteja num lugar que ele se sinta bem e que seja cada vez mais parecido com o que eu tenho de ideal, com que se pareça comigo, entendeu? Uhum. E na verdade ali foi, eu comecei a fazer hambúrguer artesanal e foi mudando um pouco o público da lanchonete. Esse foi a parte, uma das partes mais difíceis, porque, cara, hoje em dia tem muita gente que não pede mais lá porque eles gostavam do salada tradicional e eu... chegou agora uma época que principalmente na pandemia que a gente também pode entrar nesse assunto foi foi, foi bem bem legal bem legal <laughs> né de aprendizado né Sim. <laughs> que a gente tem que se adaptar né cara então uhum. foi uma coisa muito louca assim e agora me perdi um pouquinho ali como é que tá o que eu tava falando mesmo do de... ali do... Faz parte, é ao vivo, rapaziada. Não. Mas... não, a questão lá do... De, que teu pai, no caso, propôs mudanças. Sim, isso, daí é. eu comecei a fazer os hambúrgueres artesanais. Eu só fazia aham, que, os esmeros. Que tava puxando na tua cara ali. Isso. E, cara, eu comecei a fazer assim em dois dias específicos da semana, né? Uhum. Primeiro era só na quarta, depois eu fiz quarta e quinta. Ah, então foi fazendo... Uma experiência Isso, ali no caso, eu fiz eles e mesmo assim a gente continuava com o cardápio tradicional tradicional e qual, mas qual que vendia mais? Assim, vendia o... não o tradicional sempre vendeu muito bem, assim, cara. Só que daí as coisas foram indo, foram indo. Eu comecei a fazer os artesanais e eles foram tomando, tomando proporção. Uhum. E até que chegou na pandemia a gente ainda produzia os tradicionais, só que cara. As comandas não marchavam, elas não não andavam, uhum. entrava no varal de pedidos e elas ou dificilmente saía uma, porque a gente tem o hambúrguer grelhado, tem o smash e tem e na época tinha o x-salado tradicional que é um hambúrguer industrializado, né? E às vezes num pedido saía um de cada, cada um tem o seu tempo. Uhum. E aí com várias comandas uma atrás da outra ali para te fazer marchar, é um pouco complicado, tu tem um cardápio muito extenso, entendeu? Aí quanto mais Enxuto for o teu cardápio, mais rápido tu vai conseguir entregar o produto, mais qualidade tu vai conseguir entregar para o teu cliente. É, qual é o uhum. nome é dos dois hambúrgueres, lá? Os Smash os e o hambúrguer grelhado. A gente tem hoje a gente tem uma churrasqueira, uma broiler, uma churrasqueira a gás. Uhum. E o Smash ele é feito na chapa, né? O Smash é uma técnica que vem dos Estados Unidos, é esmechar o a carne que é Tu bota uma bolinha em cima da chapa, a chapa tem que estar tá bem quente, né? E tu esmaga ela e forma o um hambúrguer ali, não precisa uhum. tu ficar formatando ele antes, okay. entendeu? Só a gente porciona ela, pesa e a hora que tem que fazer o lanche, bota na chapa e esmaga ela uhum. ali. E é muito rápido esse lanche. E daí o x salado tradicional, ele é um lanche que a montagem dele já é um pouco mais difícil, Boa, que é gente. tu tem que ficar botando a salada ali dentro e o hambúrguer também é um hambúrguer congelado industrializado então cara era difícil a gente fazer isso porque a gente faz tudo fresco na hora a gente não deixava nada frito uhum. nunca deixou nada pronto assim porque tu deixa pronto perde qualidade vai ressecando e tudo mais né cara uhum. então falei não vamos tentar levar até onde dá aí eu tomei a decisão cara Mas foi na pandemia ali mesmo foi finalzinho da pandemia eu Cara, eu sou obrigado a tirar porque a gente tem que entregar mais rápido, a gente tem que começar a tentar inserir e ensinar as pessoas a comer esse hambúrguer, que é um hambúrguer diferenciado é né? um hambúrguer que tem um pouco mais de técnica, tem um pouco mais de valor agregado, né, cara? Uhum. Porque, cara, nada contra. Quem não adora comer um podrão aí, comer um salada? Pô, eu comia muito, comia muito sempre assim, toda semana comia é, intercalava às vezes pizza e lanche. É, a vida toda, mas de vez em quando a mãe fazia: Não, hoje não vai comer lanche, tu vai comer o que sobrou do almoço. Então sempre foi assim, cara. E teu pai chegou a falar uma coisa assim quando tu tio no caso dele do. Cara, hoje mesmo a mãe tava falando. Hoje falou. mesmo ela falou, depois que do que almoço. Por que tu fez isso? <laughs> ela perguntou da, da Jaque, que é uma vizinha nossa. Ela assim, ó, oh, a Jaque tá pegando lanche lá ainda, cara. A Jaque, ela pega lanche com a gente, meu, não sei quantos anos, porque ela já era cliente do pai, né? E pegava quase todo dia um x-salada quase todo dia e eu até tenho que parar um dia e trocar uma ideia com ela porque nem <laughs> cheguei a falar com ela quando eu parei de fazer os tradicionais a gente até tentou a gente fala até hoje tenta incentivar e ensinar o cliente a comer aquele lanche ali que ele tem sim, um sim. tem algo a mais cara é uma coisa diferente e muitas pessoas beleza vem gostam e Pô, cara, por que, que eu não provei antes? Só que muitas não dão nem a chance, sabe? Então isso é um pouco difícil. E pra mim, aí às vezes pega como hoje ela falou dessa situação, eu já fico meio, uhum. cara, pô, será que tento abrir mais um... uma cozinha porque não dá para fazer na mesma, infelizmente. Sim, mais uma operação. Até a gente consegue inserir na mesma cozinha, mas uma outra operação. Vai precisar de mais gente para trabalhar, vai precisar de. Mais cozinha, mais. Sim. Sim, e a gente já tem um cardápio extenso, cara. Os hambúrgueres já estamos com bastante hambúrguer diferenciado ali. E tem as pizzas também, que uhum. demanda bastante tempo tem que preparar recheio, tem que fazer tudo. Então, para ti ter um... É uma, uma coisa que eu, eu já fiz alguns cursos, né? Uhum. E nos cursos, sempre que eu fui, eu fui, fui a São Paulo, fui a Balneário também. Os caras vieram aqui dar um curso em Balneário uma, uma vez. Eu fiz curso com Pedro Valsas, Thiago Benedetti, é, Júnior Preto. Os caras em São Paulo, eles vendem em média de 20 mil hambúrgueres por mês, cara. Nossa, Nossa velho. Uma proporção a gente... gigantesca, assim, uma outra realidade, né? E é onde eu aprendi também muita coisa como a logística do negócio, como o negócio tem que andar mesmo também uhum. ali, também me ajudou bastante. E assim, tu, tu sabe a, a quantidade que tu vende lá, mais ou menos assim? Tem um número assim, de hambúrguer no cara Cara, tem, mas é uma coisa mais humilde, assim. Ah. Porque, <laughs> se falar perto dos caras aí, vai <laughs> passar vergonha. Né? Mas... mas é, cara, eu, eu às vezes não gosto muito de falar em números, porque eu tenho um custo fixo uhum. eu tenho que vender tanto para eu suprir o meu custo fixo assim entendeu às vezes eu vou falar ah, vendo x aí a pessoa vai olhar um vamos dizer uma lanchonete do lado vai olhar uhum. pô ele vende tanto eu não vendo não vendo Sim, isso que... não vendo nem a metade entendeu que daí a pessoa pode desanimar só que pro custo que ela tem pro para a operação é... dela uhum. Ela, às vezes, está ganhando até mais dinheiro do que eu, entendeu? Uhum, uhum. Isso é uma coisa que, às vezes, é complicado a gente entrar. E eu prefiro nem falar. Às vezes tem Nossa. alguns colegas que perguntam também da, do ramo. Eu falo, cara, não sei, tem que olhar. <laughs> é. E ali, tu falou que tem a pizza também, né? E tu chegou a fazer algumas mudanças nas pizzas também, ali. Até no cardápio, né? Porque até assim, né? É, tipo. É, mudou muito, né? Do cardápio que o teu pai tinha, no caso, pro cardápio que tem no caso hoje, fora no caso do hambúrguer, né? Tipo assim, no modo gel, assim, no caso, teve muita mudança, assim. Tipo, tu olhou assim, não, esse daí não, não quero mais, né? Eu vou com outras Cara, coisas. Cara, né? antigamente ele vendia porção de alcatra na chapa, vendia Lula Doré, isca de peixe. Chegou uma época a vender frango a passarinho. Aí vendia os lanches todos, que era mais umas 10 opções de lanche e mais as pizzas, né? Eu quando eu assumi, as uma, uma das coisas que eu tirei mais rápido assim foram as porções que eu mantive só batatinha frita e, e algumas coisinhas que tinha ainda frito, né? Uhum. Porque a gente não tinha equipamentos de de alta performance, né? Então às vezes a gente botava uma porção de alcatra para fazer e cara, ela esfriava a chapa, a chapa era fina e demorava a sair aí não saía com a qualidade que ela tinha que sair uhum. e no, na mesma hora tinha que botar a porção de alcatra e tinha que botar os lanches que estavam saindo então não tinha espaço e eu não tinha como investir eu estava começando na época né sim e daí aí já foi uma da um dos cortes que eu fiz no começo eles não gostaram porque também o cara vai tirando algumas coisas e os clientes não vão gostando, né? Uhum. Às vezes eu falo, eu não sei se seria, né, mas é, poderia ter pensado ou feito diferente. Mas, cara, hoje eu sou feliz com o que eu faço. Assim, eu dei a minha cara para o negócio, entendeu? Uhum. E eu só tenho gratidão por tudo que eu já, já vendi de lanche, que eu aprendi com eles, cara, que também é uma experiência massa. E. Eles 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 também pagaram muita coisa dentro da lanchonete ali que hoje tem, uhum. Sim. sabe? E, e às vezes eu penso, pô, podia ter feito uma marca diferente em vez de mudar todo o cardápio. Só que a gente não tem know-how, a gente vai começando a aprender com conforme as decisões que tu vai tomando, né? Uhum. E hoje é assim que a gente trabalha. Então eu espero que você que... Gostava daquele salada tradicionalzão. Seja compreensível. Vai provar um, um Smash que é um lanche diferenciado. Que é top também. <laughs> e outra coisa, quantos, é, quantos funcionários que vocês têm lá? Cara, na pandemia a gente chegou a ter de segunda a sábado direto seis motoboys e mais dez pessoas trabalhando dentro da cozinha. Na pandemia chegou a ter corte de funcionário assim eu não consegui... Seguir. cara eu, eu sou como eu falei sou muito parceiro né então eu remanejei a galera toda assim quem era garçom que tinha moto virou a motoboy <laughs> e vamos dizer tinha duas meninas que elas trabalhavam no atendimento aí eu deixei uma sempre com os pedidos tirando os pedidos né uhum. e passando para cozinha e a outra eu dei algumas oportunidades para ela começar a embalar os lanches, fazer as embalagens né? que na, na pandemia tomou uma proporção muito grande, assim cara, porque a gente estava bem, estava bem posicionado já na internet, no, no Instagram a gente já tinha um trabalho legal, as fotos bonitas, então o pessoal já já comprava a nossa ideia e foi cara, não deu tipo dois meses que a gente tinha lançado o nosso aplicativo veio a pandemia e Começou cada dia mais pedidos, mais pedidos, e, e, e assim, na parte de, de experiências, foi também mais uma experiência muito, muito massa, porque, cara, a gente, pô, fechou tudo, o que, que vai acontecer? Como é que a gente vai sobreviver? Como é que vou pagar o salário dos funcionários, sim, sim. cara? Tem famílias que dependem disso aqui, sim, né? Uhum. Então eu, pô, fiquei bastante preocupado assim no começo. Não só eu, eles também, né? e eles ficavam perguntando aí como é que vai ser como é que vão fazer e tal então eu cara vamos esperar vamos ver o que que vai acontecer e me foi indo eu, eu no primeiro momento eu reduzia a equipe reduzia a equipe falei ó, vamos tentar fazer um revezamento para não ficar ruim para ninguém né cara uhum. que se escolher um ou outro o cara vai sair nunca mais vai querer saber sim né, sim, Mas, né? não falando vai entender mal, tem gente que <laughs> entende é, é tem gente que sai falando mal então eu sempre fui assim, pensei assim. E daí, cara, não tinha dado nem duas semanas ou três. Eu já falei: pode voltar, pode voltar, vamos começar a trabalhar todo mundo. E, e cara, daí cheguei a trabalhar até no domingo coisa que, o, que a gente não trabalhava então... na, na pandemia. E não tinha nada a fazer na pandemia, né, cara? A época mesmo que fechou tudo, o cara não tinha que ficar em casa comendo. É. E a gente podia trabalhar, a gente estava liberado, né? Uhum. Poderia fazer essa função. Então, vi ali a oportunidade de abrir aos domingos. Só que, como o pai já tinha cortado isso há muito tempo, eu eu vi que não estava valendo a pena porque o pessoal não estava mais acostumado a ver a gente aberto no domingo. Né? Uhum. Já tem outras opções no domingo então e a gente não vai conseguir atender todo mundo né cara e a gente, por isso que a gente não pode pensar como às vezes concorrente cara eu quero mais que meu concorrente faça um produto tão bom quanto o meu que isso vai agregar valor para mim, para a cidade uhum. e, e vai ter cada vez mais coisas boas para os clientes está tá comprando entendeu uhum. E a respeito do, do aplicativo quem quiser baixar em casa? qual que é o nome? Cara, é, é o Nimo. Ele tá no nosso link da Bill lá no Instagram. Uhum. Ele tem para te baixar no Android e dá para te também pedir só pelo link. Dá para fixar o link no na tua, no teu... na tua tela inicial, Isso, ali. Isso é. Daí não precisa nem gastar memória. Memória. <laughs> então, mas eu tô migrando aí. Acho que mês que vem, se der tudo certo, a gente vai migrar para outro aplicativo sim que ele é um pouco mais funcional assim, o, o aplicativo cena. tu foi criado pela viu a necessidade de criar pela demanda que tinha aumento e a dificuldade de atender ele pelo WhatsApp e tal exatamente aí foi criado um aplicativo na verdade o aplicativo ele já é um aplicativo que atende vários restaurantes entendeu uhum. eu só, só me pulou, eu comecei a pesquisar achei esse e falei vamos, vamos tentar e é difícil, essa parte foi bem difícil, porque o pessoal muito acostumado a pedir no WhatsApp. Uhum. A gente mandava o link, ah, que okay, agora, ser é uma linha, quer que a gente peça pelo. <laughs> pelo, pelo link. link. <laughs> Aí a gente fala, ó, oh, vai pelo link, pelo link tem descontos, às vezes tem alguma coisa a mais que não tem no cardápio fixo. Então, até hoje a gente ainda faz esse trabalho de tentar levar o pessoal para o link, cara, porque facilita demais a nossa. A nossa trajetória ali dentro da cozinha e do restaurante para sair o pedido lá de dentro e facilita para o cliente também cara porque tá tudo ali na, na palma da mão é só ele escolher e escolher a forma de pagamento e não tem que ficar perguntando nada pro, uhum. pro atendente não tem que ficar esperando o atendente anotar o pedido então tu pedir pelo aplicativo é uma facilidade e uma agilidade porque a pessoa vamos dizer fizesse um pedido aqui agora não vai dar 30 segundos vai estar tá saindo na minha impressora lá uhum. Isso saiu na impressora, já tá, já vai para a cozinha direto, dependendo da demanda ali. Vamos, vamos dizer. Se não tiver nenhum pedido hoje e sair um pedido de dois Smash, cara, dois de Burger, vai sair de dentro da minha cozinha em torno de 10 minutos. Só que daí de, depende muito do pedido da pessoa. Às vezes a pessoa pede uma, uma pizza, um lanche e uhum. uma porção aí demora um pouquinho mais entendeu uhum. mas se são produtos que são mais rápidos de sair então o negócio flui uhum. foi, foi daí que eu que eu já tinha essa visão quando eu tirei os tradicionais né uhum. e assim hoje no caso é, tu tem mais no caso compra para é, internet sim ou no caso presencial lá mesmo que, que Cara, a lá? É, com a pandemia a gente virou cara não sei te dizer a porcentagem, mas aí um 80% ou mais para delivery. Só delivery, né? E demorou para o pessoal começar a sair de casa e hoje em dia já tá... O salão já tá indo bem de novo. Já tá... O pessoal tá perdendo medo, só que, pô, tá tendo casos de novo, né? Então... Tá, é, tá aumentando, Aí né? o pessoal já fica naquele, naquela, vou, não vou... Enche né? Meio é, e medo. muita gente ainda, né? Que tá ainda naquela, né? Verdade? É, muita gente que não Muito saiu, gente. né? Ainda... Isso e ali né eu vi hoje né eu acompanho bem mais ali o insta né eu vejo que tem uma movimentação ali gigantesca hoje né comparado do que tinha ali antes né, qual a importância ali da movimentação do engajamento do insta ali de divulgação cara eu comentei isso ontem porque é eu que faço tudo né às vezes chamo alguém para bater uma foto alguma coisa assim uma foto profissional só que a gente não tem como, às vezes, pagar todo mês, toda semana, para um fotógrafo profissional ir lá bater, né? Uhum. E foi daí aonde eu investi no meu celular. <risos> <risos> cara, às vezes as pessoas falam, que é doido comprar um celular tão caro e tudo mais. Mas, cara, eu uso para o meu trabalho. É, ele é primordial pro meu trabalho. E parece que hoje em dia, se tu não postar, tu não vende, cara. É, semana passada eu, eu tava estava postando pouco aí fiz um, uns materiais novos assim uns vídeos de, de rios e cara é tudo muito dinâmico porque o algoritmo muda direto né uhum. sim, sim. e daí eu fiz e cara já já virou já converteu algumas vendas eu falei medo a gente não pode parar e eu já tô tô até fechando com a menina para ela para me terceirizar essa parte porque eu tô sentindo um pouco de falta de tempo para mim poder ser mais criativo, entendeu? Uhum. Porque daí eu acumulo muita função. ele gerar conteúdo também, né? Sim, Nosso cara. Tu tem que pensar ali, tem que tem que filmar, tem que fazer. Uhum. Então, ali é só só fazer e deixar a menina. Ela vai postar, ela vai vai interagir com, com os clientes. Então, isso é bem importante. Tu tu não é só tu postar, não é só tu chegar e jogar lá tu tem que interagir e quanto mais tu interage mais engajamento tu tu tem para tua página né sim sim então, é, é um negócio bem complexo eu aprendi muito isso cara ah, eu já tinha terminado o curso de gastronomia e eu comecei a fazer crossfit com, com um cara que ele foi importante demais na minha trajetória também e a gente chegava no treino era todo todo treino falando sobre negócio e ele me ensinando coisas é o Bob Júnior, Joel Vieira Júnior, um grande amigo meu aí que, meu, me ajudou demais nessa parte. Ele me, me deu, ele foi lá dar até cursos de vendas para os meus colaboradores, para meus garçons e tudo mais. Ele me ajudou muito na parte da do Instagram, de como vender o teu produto, de como tu mostrar o teu produto para o teu cliente, que é isso que vai fazer ele ver que, é diferente e, uhum. e que vale a pena tu comprar aquilo ali, entendeu? Uhum. Então, eu sou grato demais por esse cara ter, ter aparecido na minha vida. A gente já se conhecia antes, assim, de futebol e coisa, mas a gente nunca tinha tanta proximidade. E hoje, cara, ele é um irmão para mim. Gratidão pela sua vida, meu irmão. Tamo junto sempre. <laughs> Você tem que abraçar então. <risos> <risos> o Gui, assim, ó, tu falou que tem é... 31 anos, né, ah, Louro? Então, assim, olha, ele cresceu com a, cresceu com a cidade, né? navegante há 31 anos atrás, porque é hoje, né, cresceu, no caso, drasticamente, sim, né? A parte, no caso, logística de vocês, né? Como vocês se adaptaram também a, esse, a essa mudança que a cidade teve, né? Por causa que não, com o crescimento tem, né, um maior fluxo, né? Principalmente na temporada, igual eu tinha falado, né? Então, como que vocês, no caso, se adaptaram, no caso, a esse crescimento, no caso, que a cidade está tendo? Cara, eu fui primeiramente comprando equipamentos de, de qualidade, de alta performance, né? Uhum. Porque para te ter um, um bom hambúrguer, não é só tu ter uma boa matéria-prima. Uhum. Tu tem que ter bons equipamentos, tem que ter a técnica para te poder entregar o, a melhor a melhor experiência para o teu cliente, né? Então na pandemia mesmo, eu já estava com alguns equipamentos bem bem top, assim, cara. E a gente viu que ia crescer mesmo e, e eu já estava incomodado com a logística do, da cozinha, que ela ainda era lá atrás, não sei se vocês, vocês uhum. lembram ali. O nosso. Perto da janela ali do. Isso, né? Do, do salão do campo. Uhum. A logística ali, cara, às vezes... Às vezes não sempre o motoboy tinha que pegar o pedido na cozinha e caminhar o salão inteiro e até o estacionamento isso, e pegar a moto. Naquele corredorzinho que tinha no lado, né? Uhum. Isso, velho. Cara, e eu vi que isso perdia muito tempo e me incomodava muito essa logística. Eu falei, cara, eu vou vender meu carro e vou fazer a cozinha que eu quero fazer. E já vou fazer com a logística toda certa, todo do jeito que eu quero e não deu outra uh, cara, parece que as coisas aconte... e eram pra acontecer porque vagou a sala do lado ali que era alugada na época o pai tinha alugado vagou e a gente eu falei, cara, vai ter que ser agora, eu vou pegar essa sala e a gente vai mudar isso aqui aí vendi meu carro o dinheiro do carro foi todo, foi mais um pouquinho <laughs> e eu mesmo eu mesmo e o pai que fizemos a o desenho da cozinha toda cara sério, aí a gente. Oh, Aí cozinha, engenheiro. Não sei. Teto, é. teto, Design. Eu não design. sei se vocês já assistiram o filme Fome de Poder. Sim, McDonald's. Tu viu como é que eles fazem a cozinha deles? Sim, né? uh -huh. Eles vão lá numa quadra de futebol uh -huh. e. Não sei se é era basquete, acho, né? Acho que é. Eu acho que é basquete ou é futebol mas Eles vão lá não. e desenham a cozinha toda no chão a galera toda no procedimento da Depois botaram a galera toda lá para ver se ia dar certo, se não ia, não ia cruzar, né? Porque uhum. não pode ter tá cruzando um funcionário com outro assim no, nos corredores. E daí eu fiz isso, cara. Eu fiz isso. Eu não sou engenheiro, tem algumas falhas, Faltou algumas tomadas, algumas coisinhas assim, Mas para organização da logística da cozinha ficou muito boa, cara, porque assim, a agora o motoboy ele espera o lanche na janela da cozinha ali, ele já está na, na beirada da, porta, da, da rua. Sim. Pegou o lanche, ah. montou na moto e vai embora. Não tem que andar um salão inteiro até uhum. ir no estacionamento e pegar a moto, que esse, esse processo aí deveria demorar uns dois minutos às vezes de, dele caminhar e pegar uhum. e até montar na moto isso aí conversa pouquinho às vezes, do, às vezes conversa, trajeto, um pouquinho, às vez conversa um pouquinho com o amigo é. Mesmo, é. É. daí cara isso às vezes no acumulado vamos dizer tu chega a fazer um, um x de, de entregas no dia que dois minutos por entrega vai chegar lá no último cliente hora, e vai chegar é atrasado esse. vai chegar atrasado vai chegar frio então essa parte ali a logística... Só, só a pizza que eu não consegui deixar muito bem certinha porque ficou estreita a parte da, a parte da frente da cozinha. vocês quiserem ir lá conhecer, é só chegar lá. Qual, qualquer um quiser entrar na nossa cozinha, aí está convidado. Obrigado. Yeah. <laughs> é. Então... Aí eu fiz tudo programado já para sair... A entrega já saiu na janela. Ou... Ao, o salão sair para o salão e não ficar esse cruzamento ali entre entre funcionários e às vezes atrasar os pedidos entendeu uhum. não a gente a, às vezes as pessoas podem estar tá vendo e achando que tô aqui dando fórmula de sucesso que a gente já venceu e tá uhum. a gente está na batalha aí <laughs> todo, todo dia. dia cara e a gente aprende todo dia né é, quem diz que sabe tudo não sabe nada, né, velho? Então. Sabe nada, vira, né? E, e também outra coisa que foi implantada foi os tablets na mesa, isso? Cara, isso aí é uma coisa que eu quero botar mais tablets. Os clientes antigos, eles não aderem, assim, até é difícil. Mas o pessoal hoje, os mais jovens, eles chegam, eles, pô, que legal, cara. Ali já tem a foto do, do, do lanche, lanche, já tem a foto pô, da a pizza inovador, né? inovador, inovador né, E cara, reduz teus custos também, porque ali às vezes é um garçom. Tu tá botando o tablet na mesa, o cliente mesmo tá escolhendo o que ele quer. Ele faz o pedido pelo tablet de ele mesmo. Isso. Ele escolhe tudo o que ele quer, imprime, vai para cozinha e a gente só vem servir depois. Se o cliente. O jeito ele coloca lá. No... <laughs> é. Se eles precisam de ajuda, a gente instrui, a gente uhum. conversa assim antes. Ah, vocês tem... querem ajuda para. Pra pedir pelo tablet, prefere pedir que a gente retire o pedido, né? Porque tem que ter um cuidado, né? Porque às vezes o cliente chega lá, ele pensa que é de um jeito e é de outro. Sim, sim. Então tu tem que ir quebrando as objeções e, e tem várias, cara. O Gabriel Costa que mandou aqui saudades de trabalhar no Lou pra jantar um smash. É meu irmão, cara, é meu irmão. Filar uma boia lá. Pois é, é assim, ó, tu falou, Que o Lou começou pela uma. É pelo, é pelo uma parte administrativa familiar, né? É, o, o teu pai, no caso, a, a tua tia, né? Hoje, assim, né? O, o, no caso da tua família, assim, no caso é só tu, no caso de trabalho, tenho. É né? por causa que, igual o teu irmão, ele chegou também a ajudar, né? O Gabriel, né? Ele chegou também a ajudar vocês lá. Então... É, ele trabalhou alguns anos comigo, eu não sei nem dizer. Se ele souber, ele manda aí no chat para nós saber. É. <laughs> Mas ele nunca teve pretensão de. de continuar ali, sabe? Ele sempre sempre inquieto, sempre querendo mais e fazer alguma coisa diferente. E ele ele trabalhava, mas ele não gostava, sabe? Ele gostava muito de bater papo com os clientes. E cara, por um lado, ele ele cativava as pessoas assim, né? Só que não sim, era sim. o que ele queria para a vida dele, aquilo ali. E hoje eu sou feliz demais porque ele encontrou a profissão dele, ele ele é um ótimo profissional, estuda muito. Fisioterapeuta Gabriel. Minha noiva também, fisioterapeuta. A noiva a, a esposa dele tá estudando fisioterapia também. Ah, porra, <laughs> <já> tô... <laughs> Machucou no domingo já. Ele já dá já um jeito. <laughs> Aí sim. Ah, é. O Vini Bike que mandou aqui motoboy das Nancinhas. <laughs> é, o Vini lembra do negão, o negão motoboy, o Kleber. Verdade que Aquele que lavava bastante louça comigo. Vamos ver aqui. Está é, também. Comentando aqui... o Gabriel falou sete anos e meio, cara. Muita coisa, hein? Pois é, a galera aqui, ó. Comentando aqui bastante, aqui, ó. Então, ó, outra pergunta também. Tu citou a respeito do filme, né? Fome de Poder. Que é o McDonald's, né? Que é uma, é uma franquia, né? A maior franquia de lanche, né? De, do mundo. Assim, ó. Tu pensa, no caso, em fazer uma franquia sem assim, abrir, no caso? Em outro lugar? Ou, ou expandir até aqui mesmo navegantes, assim? Ou não? Cara, eu penso pra navegantes, né? Penso pra... Só que franquia eu acho que é uma coisa um pouco mais que não é tão palpável, sabe? Porque é o McDonald's, ele é um é uma indústria, os hambúrgueres deles são todos industrializados, então os molhos já são tudo padronizados. E o que a gente trabalha é com Carne fresca todo dia, cara. Então. é um pouco com... da essência, assim, É, do... daí vai perder totalmente, vai virar Igual um outro Mac produto. Né? Igual o próprio McDonald's, né? Ele foi Sim, esse processo. aí vira. Não vai ser mais aquela qualidade. Pô, daí o cara vai falar, pô, fui no Louro aqui de Navegantes, é ah, uma bom. coisa. Aí foi no, no outro, outro, outro e já é é Totalmente diferente, entendeu? Então tem essa. Mas, mas não tem como padronizar? Cara, muita é coisa eu padronizo. Então hoje eu tô aqui porque tem um. Tem um cara que tá lá na chapa, tem um cara que tá lá na pizza, que eles fazem igual ou melhor que eu. E uma coisa que eu não falei antes sobre captação de pessoas, e cara, que eu sempre contato normalmente pessoas que não têm experiência nenhuma. Porque eu vou ensinar o meu jeito de trabalhar. Às ah, vezes legal. as pessoas vêm com costumes de outros lugares e tu não consegue mudar. Ah, eu faço assim. É... Enraizado, né? Mas jeito, né? Esse é, é no por jeito. mais que tu fale, que tu tente, a pessoa às vezes tem um ego muito grande e não quer, não Sim. quer mudar, tá? Entendeu? Isso é legal até, porque assim muitas vezes a a pessoa que não tem não trabalha em lugar nenhum vai procurar um emprego, né? E a pessoa fala assim, não, mas eu quero... ter que ter uma experiência. experiência. Aí, pô, como é, como é que a pessoa vai ter experiência se, né? se nunca... Nunca tem trabalhou. Né? É. Então... Cada empresa é diferente, né, cara? Então, sim, sim. tu vai querer experiência. Nem motoboy, cara. Eu vou te falar que nem motoboy eu pego experiência. Alguns, alguns vêm com experiência. Mas a maioria é tudo sim, velho. É. E os caras estão comigo até hoje, lá. Os caras são fera. Debaixo a... de chuva, debaixo de. Baixo de ó. E chegou assim, amigo chegar lá e pedir um trabalhinho lá pra ti. Assim, onde oh, é um trabalhinho de motoboy aí? <laughs> cara, tem alguns que já, já pediram. E hoje tem dois caras que estudaram comigo, que eles estão tão trabalhando lá comigo. Cara. O, o Gabriel, Gabriel Regis, não sei se vocês conhecem. Mas ele foi o primeiro cara a fazer hambúrguer artesanal em navegantes. E, e hoje ele tá trabalhando comigo, cara, para mim é um prazer muito grande, porque ele sabe trabalhar. É um dos poucos que eu peguei com experiência, vamos dizer assim, né? Uhum. Outro é o o Guizo, também estudou comigo, o Guilherme, é outro Guilherme, Guilherme Arantes. Ai. <laughs> ele só trabalha de freelance, cara, mas para mim é uma honra e um prazer muito grande eu ter estudado com eles e eles trabalhar comigo e acreditar no meu na minha forma de trabalhar, entendeu? Uhum. Isso para mim é gratificante demais, porque os caras têm tem família, já constituíram família, e poder estar tá ajudando eles de alguma forma... é, Isso é muito difícil, né? uhum. Isso Um é muito outro familiar. perfil também que eu notei, que para trabalhar lá tem que ter o nome de alguém da família, <laughs> Gabriel, <o> é. Guilherme... <laughs> Então, acertei o nome Guilherme. Gabriel Guilherme e já é tá meio caminho andado já. É, pois é. Esses dia eu fiz um vídeo brincando lá, cara. Na cozinha tinha três Lucas. Na ah, <laughs> cozinha, isso aí. Chama, ô e, Lucas. E Mas hoje tem, ver. e também chega finais de semana, que a gente de, depende da demanda, eu tenho mais, chamo mais pessoas pra trabalhar, né? E tem final de semana e começo de mês que tá os, tem três Guilhermes também. Ah. <laughs> é curiosidade um <laughs> fazer um futebolzinho lá, né? <laughs> e aí, eu... Bom, deixa eu só ler aqui. Pode mandar, Steve. pode mandar. O Joel James mandou um abraço pra Diggy. Ele falou que sente muito por não poder estar aqui hoje. Um abraço aí um pra abraço, ele. Uma boa recuperação também, né? É, tá meio mal ele. E ele até fez uma pergunta aqui, ali no início, que tu tava comentando a história do teu pai ali ele até fez qual foi o motivo do pai pai não esperar mais nada da lanchonete pensar em pensar em alugar ali né foi cansaço ali cara cansaço e estresse né porque era muito muito tempo fazendo a mesma coisa né uhum. então ele já não se via mais ali e ele já estava esgotado é, depois que o Siri saiu foi aonde ele também foi acumulando mais funções e ele é um cara que ele faz muita coisa então tudo que tem que fazer de manutenção tudo que faz de reforma é ele que faz cara uhum. então para ele tava tava inviável assim sabe uhum. e e ele preferiu então deixar de lado uhum. mas deixou de lado de uma maneira boa né deu é, certo, deu certo. Ah, tá dando né <laughs> aqui, olha, no aqui no privado aqui no WhatsApp que mandaram para mim aqui, olha. Olha, se puder ler essa mensagem para o Gui, agradeço. Gui, quero aproveitar esse momento para te dizer o quanto sou grato pela sua vida. Quero aqui deixar minha gratidão por tudo que você fez por mim, como chefe e muitas das muitas das vezes como amigo. Quando cheguei aqui sem rumo na minha vida, você estendeu a mão para mim. Quero que todos que estão que, opa, quero que eu to, que todos que estão assistindo saibam é o K grande que você é. Então, continua sendo essa pessoa com essa mente aberta que você tem vai empreender, que você vai ainda mais longe. Você merece. É a própria coisa do Louis que manda. É, é, o Lucas, é o Lucas. É o Lucas, é o, o Lucas aqui, Lucas, é o... é? É Lucas, ele mandou aqui no chat. Sou o chapeiro dele, manda aqui. É o Lucas, <laughs> meu chapeiro, que tá lá. Como eu falei, né? Às vezes ele. Dá um aí, Lucas. Faz melhor do que eu, né, cara? Então, o Lucas tem uma história de vida também bem bem bonito assim porque ele passou dificuldades e hoje ele é um cara que ele se ergueu. Ele pô, trabalhando comigo, ele conquistou carro, ele tem dois filhos, ele a mulher dele também trabalha com a gente. E, ah, legal. E ele começou a empreender agora, ele abriu a lavação dele, então ele é um cara merecedor também, cara. Uhum. Porque às vezes as pessoas julgam as outras por, né? Pelo, pelos caminhos que elas tomam durante a vida só que não sabe o que que elas passaram para chegar até ali Sim. então eu sou um cara muito humano nesse sentido e cara o que que eu posso fazer para ajudar eu faço e esse cara aí é um é um orgulho ver ele bem hoje ele empreendendo eu até tava tentando dar uma mão para ele no Instagram dele lá e fazer uns vídeos e fazer fotos só que cara tá muito corrido <laughs> é, cara ele chegou lá na lanchonete me pedindo dinheiro emprestado. Eu emprestei e ele não me pagou. Aí cobrei, cobrei, cobrei <laughs> até que ele me pagou. E daí depois ele veio pedir um emprego. Eu botei ele como motoboy. Ele não tinha experiência com nada ainda, né? Então ele botou, eu botei ele como motoboy e ele eu fazia bem as entregas e andava rápido, danado. <laughs> Aí até que chegou uma época ele começou a cair. Caiu umas duas vezes. Aí uma vez ele até quebrou a mão quebrou a mão e mesmo com a mão quebrada ele foi trabalhar a gente botou ele em outra função ali o cara o cara é diferente o cara não tem não tem e, e já faz três anos que ele tá lá com a gente cara agora ele vai vai começar a se afastar um pouquinho porque ele tá empreendendo né então empreender toma um pouco mais de tempo Sim. é uma das partes mais difíceis de tu empreender é o tempo né Uhum. Isso a gente aprendeu no primeiro episódio do nosso podcast com o Hamilton Linhares. Eu perguntei para ele qual é a parte mais difícil de empreender e ele falou, cara, é o tempo, que às vezes tu não vê o tempo é passar. Muito corrido, é muita correria. É que... muita correria. Pois é. Tem... E lá também, pelo que eu estou vendo aqui no chat, aqui, tem lanche, sem lactose? Tem, tem. Ah esse... Fitness. Cara, ah, esse tem, é exclusivo é. para minha noiva, porque é um público ela ela não era e ela adquiriu a intolerância à lactose vai fazer dois anos e alguma coisa hein? e cara pensa para uma pessoa que come tudo a qualquer hora e de repente tu não poder comer a lactose Isso e ela não, não tinha o que pedir vamos dizer vamos pedir um delivery vão pedir o que comer uhum. batata frita ela lá só que daí se na, na no óleo eles fritam alguma coisa com queijo já já pode ter algum problema que dê para ela entendeu uhum. e daí eu ten, eu tento fazer o, o que dá lá a gente faz um lanchinho uns lanches zero lactose por causa que eu vi a necessidade desse público nela e ela falou para mim deverias fazer porque não tem só eu que sou intolerante. Essa, esses públicos eles são carentes desse de ter opções para comer, né, cara? Uhum. Porque é complicado mesmo. E daí faço a pizza também. E é um diferencial, né? Porque Sim, a pizza não... zero lactose. E, e cara, é, a gente tem que tentar dar valor para essas pessoas e ela ela me ajuda demais assim, ela é uma pessoa que me sempre me incentivou, eu, eu sempre não é sempre que a gente está bem né uhum. então quando eu pensava em desistir ela já vinha com apoiando e... apoiando às vezes apoiando às vezes maioria das vezes dando esporro <laughs> nunca passou a mão na cabeça nunca passou a mão na cabeça mas acredito que também se hoje o louro tem a estrutura que tem se tá, tá ficando bonito o salão tá ficando bonito a cozinha ela tem muita participação nisso porque ela me incentivou demais, obrigado, tá? Te amo demais. <laughs> já ganhou, já, já. E assim, outra pergunta também que eu quero te fazer é a respeito, assim, do... da parte, no caso, dos planos, no do caso futuro, né? Tipo, tu falou respeito, né? Que não tem no caso, né? O plano de transformar em uma franquia até pelo. Pra não perder também a essência, né, do, do que é. Mas, assim, qual que é o plano futuro que tu tem pro Louis, assim? Cara, a gente tem um plano aí com a Blessing aí o Robinho quem sabe se vai sair a do Blessing ao... do Marcos, Anderson, nosso, amigo, aqui, Anderson, nosso é... amigo dono do Atalays Music é... aí do estúdio do estúdio que nós estamos aqui né então a gente não sabe para quando mas a ideia já já existe e cara eu não penso em pelo menos nesse momento a gente nunca pode dizer que nunca né uhum. quem sabe mas pelo menos mais uma unidade do Louro eu sonho em ter, cara. Eu uhum. sonho em ter porque. Mas mesmo padrão assim, tipo é a hambúrgueria, no caso pizza e é quadra ou não? Não, cara, não. Daí seria mais alguma coisa mais voltada para hambúrguer, né? Que ah, legal, não... entendi. E tentaria não ser a mesma proposta para. Diferenciar. Isso, para diferenciar os dois lugares, entendeu? Uhum. Mas aí tu pretende uma região mais distante, né? Aí. Cara. Para te ser bem específico, eu já eu sempre quis e sempre pensei no gravatar. Uhum. E ó, o sonho do Anderson também é para lá, então acho que numa dessas <laughs> é, o, é o lugar certo. <laughs> Mas vamos dar tempo ao tempo e nada melhor que Deus para saber todas as coisas daí, né? esperar sim. nele, né? E é. coisa assim, é, tipo, além do o teu trabalho no caso lá né que tu tem no caso diariamente da colô tu tem outro projeto assim outro trabalho que tu que tu faz cara não eu eu penso em, em às vezes até é, tentar ajudar como eu tento ajudar o meu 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 chapeiro Lucas lá só que eu tenho que estar com a empresa muito bem caminhando sozinha para mim poder fazer mais uhum. alguma coisa, entendeu? Uhum. Sim. Eu até pensava em, às vezes, abrir outro horário, a lanchonete abrir um pouco mais cedo, só que aí, cara, eu vou precisar de mais funcionário, tem, então tem que ter todo um cuidado assim. E no momento, não, não penso em fazer outra coisa, não, cara. Nem uhum. na área de gastronomia, assim, um então, sei lá. Quando eu fiz o curso. É, que eu saí, que eu me formei, vou até contar para vocês como é que foi a minha minha banca, a minha banca <laughs> prática, porque para te tirar a carta do chefe tu tem que ter a banca prática. Uhum. É, tu cozinha na frente de três professores que vão avaliar tudo que tu fez, tudo que tu falou, ah, e, a pressão e tudo que que tava ali como ficou montado o prato, então é uma coisa bem bem específica assim eu fiz uma uma musselini de mandioquinha que é um tipo um purê mais liso assim né fiz um molho de, de frutas tropicais que é o chutney com várias especiarias mas é tu mesmo que escolhe o prato que tu quer fazer sim e fiz uma barriga de porco ela marinada e assada né e, e com a com a crostinha dela ali a pururuca, né então eu Antes de eu já apresentar o prato, os professores já falavam que era um prato de baixa complexidade. Que tem, tem técnica, mas tem baixa complexidade. Porque na gastronomia a gente aprende cada coisa, cara. É, na época ainda estava em alta a gastronomia mole, molecular. Molecula? Que molecular? Que é isso? Cara, que isso? Molecular. Cara, às que vezes é? tu, vamos dizer, o cara vai lá e faz uma gelatina de, vamos supor, de pepino. Gelatina de pepino? Não sabia que existia <laughs> isso. Mas é, muda a estrutura dos alimentos, entendeu? Ah, entendi. É. Qual é a estrutura do alimento, o prato mais esquisito que tu viu no curso? assim? Cara, eu não consegui, porque na faculdade eu tinha um paladar um pouco mais restrito. E na faculdade tu aprende a abrangir esse, essa área, né? Uhum. Então, cara, só que teve duas coisas que eu não consegui comer. Né? Que okay. uma é o escargot. Escar... Escargot. Só de falar. <laughs> é como se fosse um um caramujo. Caramujo. Também, né? uhum. Não consegui comer, cara. E a outra é o ovo milenar. Ovo milenar. Que é uma eu técnica. Ela, eu não lembro muito bem como é que ela é feita, mas ela fica, se eu não me engano, eles enterram o um ovo, fica sete dias alguma coisa assim ele maturando e ele sai marrom cara é uma <laughs> coisa nascendo, já é uma coisa... <laughs> é uma coisa muito exótica assim é, cara que... então eu não consegui mas aí é, Tá feito o que de ovo aí cozinhava depois é que... cara não lembro eu vou ter até que pesquisar e depois passo para vocês ali mas já já faz tempinho eu não tive nem muito interesse <risos> <risos> Que o negócio é estranho, é estranho. <laughs> Ovo não planta, né? Choca, né? É. Daí o, o prato, cara, eu comecei a fazer e, e na escola eu sempre fui um cara que não apresentava trabalhos. Até a minha tia tava falando esses dias: Meu Deus, como é que o Gui não apresentava trabalhos? Hoje em dia ele fala no podcast, ele aparece na internet, ele faz as coisas. E a gente vai aprendendo, né? Com o passar do tempo. E na minha banca, cara, eu eu expliquei todas as técnicas tudo que eu estava fazendo e e eles e tudo que eu fiz estava muito bom eles gostaram muito e por mais que a complexidade era baixa eles me deram nove cara eu fiquei pô fiquei estazeado assim fiquei muito feliz sabe então foi muito massa essa época aí foi coisas bem marcantes na vida é. e a respeito assim da da questão de falar né falar em público assim foi sempre muito foco. No caso, não conseguia fazer trabalho. É. Essa parte até que eu era, eu era bom, né? Mas na, no momento individual, assim que eu que eu dava aquela travada, né? Mas, mas assim, como que foi assim, contigo, assim, para poder no caso, tu aprender essa parte de desenvolver, né? Até por causa do estabelecimento que existe, fazer algum curso de oratória, cara? Nada, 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 nada. Eu comecei a botar o meu rosto na internet quando o Bob que eu citei ainda há pouco, uhum. ele falou, cara, tu tem que botar teu rosto, tu tem que fazer vídeo, tu tem que aparecer. E, e uma coisa que ele sempre me falou, tu, ele falava assim, é melhor feito do que perfeito. E eu era muito, eu sou muito perfeccionista, assim, eu quero que, vamos dizer, se eu for fazer um vídeo na cozinha, não apareça nenhum, vamos dizer, uma casca de ovo, nada lá, sabe? Eu quero que o negócio saia sempre proceder. Ele falou, não, cara, faz, toma cuidado com o que tu tem que tomar cuidado mais faz tem que fazer e foi daí que eu fui fui aprendendo e fui desenvolvendo entendeu uhum. mas até antes de vir para cá eu comentei com a minha noiva eu falei eu oh, tô meio nervoso já comentei com os rapazes ontem <laughs> porque a gente a gente tá vindo aqui direto só que a gente tá do outro lado a, gente, outro lado, só, a gente só complementa só direciona o, o convidado para papo né uhum. E aqui é diferente, cara. Tem que falar um pouquinho mais, né? <laughs> e assim, tu pega bastante diga também com os com teu, do, teus dois passeios aí, né? De tipo, podcast Robinho, né? O Robinho, né? O Robinho, são dois O, o Robinho, o Anderson. Né? O Robinho mesmo lá, de vez em quando eu vejo no status lá, o bicho de vez conta com o celular lá. É aqui que eu tô aqui em tal, são domingos <laughs> agora. Então, eu <laughs> pude pegar é... bastante, né? Uma experiênciazinha com ele. Cara, né? são fenomenais. Os caras são. E tu falou que queria perguntar sobre né, como começou o nosso podcast. Pois ali. é, né? Como foi a história aí? Cara, eu já tinha essa vontade e até, inclusive, eu já tinha trocado uma ideia com o Bob que eu queria fazer e tudo mais. Aí deixou, passou. Isso na pandemia, porque a gente começou a consumir muito esse conteúdo, né, cara? É um hum, conteúdo bem de muita relevância. Tu tá escutando histórias de outras pessoas. Sim. A gente gosta disso, né? E trocando networking, cara. E um certo dia na cozinha, eu tava na cozinha, o Anderson chegou, a gente. Cara, a gente não se conhece acho que nem dois anos, né? Nem isso. Tá, Como... E a ouvir. gente já trocava ideia de negócio, assim, que ele ia lá na lanchonete, começava a bater um papo, a gente trocava um network bem massa, assim. E um dia chegamos no assunto que eu falei pra ele, cara, já pensei em fazer um podcast. O que, que tu acha? Aí ele, pô, cara, tem um cara pra convidar que vai ser massa, se tu, se ele aceitar e tu quiser também. Eu falei, ele falou, né, o Robinho. Eu falei, pô, cara, massa o Robinho, baita cara. E mas aí eu falei assim para ele, eu acho que ele não pensava no primeiro momento, né? Eu acho que ele pensava em ficar mais na técnica. Eu falei, cara, mas tu tem que estar tá na mesa também, cara. Porque o cara é é para frente, e ele ele tem a empresa dele, mas ele tá sempre ajudando, tá sempre dando dicas. Hoje tem uma reforma que tá acontecendo na lanchonete lá. No Xionete, lá em decoração que muito é a ideia dele do do Robinho cara então ah, Não, até nas tá. conversas nossa com ele ele sempre cara é para frente é, cara sempre ajuda sempre dá dica importante né até mesmo que a loja né ele sempre pergunta aí como que tá lá pô ele também dá Isso é importante, é importante, né, importante cara, esse, porque... essa troca claro. né, é importante e cara às vezes uma coisa simples que tu tá trocando ideia ali vai te adiantar alguns meses de trabalho alguns meses de experiência entendeu é uhum. uma conversa informal igual tá sendo aqui uhum. então cara networking hoje em dia é imprescindível para quem tem negócio né que tu pode achar que tá fazendo tudo certo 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 mas tu tem que tem uma certa humildade e ver se as pessoas estão achando isso, né? Aham. Hum? Deixa, Bom, eu, deixa eu mandar um abraço aqui também pro Opa, Paulo aí, Paulo Rosa. Né? Melhor lanche da cidade, verdade, não. é mesmo. Né? Pra Maria Assombral, né, Chico? Ah, minha pra, mãe e meu né? pai mandou aí, verdade. Mãe, pai e esposa, né? Mandaram é... aí, né? Se eu não, não comentar aqui, que eu chego em casa eu apanho. <laughs> minha mãe também, a mãe tá ligadaço. Beijo para vocês todos Beijo, mãe também cara eu queria falar mais uma coisa que também foi importante para mim como empreende empreendedor e tudo mais foi ler livros cara e para mim tá tentando fazer alguma coisa diferente eu tenho algumas referências que são Caio Carneiro não sei se vocês já ouviram falar dá uma pesquisada que é uma coisa que os livros dele pelo menos para mim tudo que eu lia parecia que ele estava falando comigo assim, sabe? É relacionado o quê? É empreendedorismo. Empreendedorismo. A vendas. A... Uhum. Qual que é o nome do. É, cara, ele tem dois, ele já tem duas edições, né? O primeiro é o Seja Foda uhum. e o segundo é o -se". O pessoal às vezes julga pelo nome, cara. <laughs> mas não tem nada de palavrão lá dentro. É tudo linguagem bem, bem top de tu fazer uma, uma leitura. Tanto é que eu peguei esse gosto e hoje é difícil tu para. achar, vamos dizer, livros que que tu goste, porque tu se identifique Eu já comprei alguns. Eu quero cada vez mais ler para o cara poder falar melhor, para ti uhum. poder aprender mais coisas. Só que é difícil às vezes tu estar tá lendo um livro que tu não consegue dar continuidade, uhum. tu trava, sabe? Acho uhum. que às vezes a escolha tu Tu vê o assunto, isso ajuda muito, cara. Uhum. É uma parte bem importante. É, é, e leitura é sempre bom, né? Leitura é a pessoa. É, eu tento consumir. ler o que mais, pô, não consigo. Não sei, sai o conteúdo. Eu começo a ler mal ler. mal ler notícia do Flamengo, é. tu, né? É, ultimamente eu não tô muito feliz, não. <laughs> pois é, pra, é, continue que torce. Eu, pô, cara, não fizesse essa pergunta. É, vai cair, vai ver. Vai cair, ah, ah, não. Vai cair, não. não. Vai cair tá é o Palmeiras e é o Flamengo. É é, único invicto esse ano aí, até é, agora, é. no tá brasileirão. Bom. <laughs> é. Um, é, outra coisa assim, que eu ia perguntar: tipo assim, ó tua vida é muito corrida, né? Deu, deu pra ver, por causa do, do estabelecimento, assim, tudo, né? Também com a questão do podcast aí também, né, Que vocês têm. É, tu tem algum outro hobby no, tu tem algum hobby, no caso, no meio disso tudo aí, no caso, consegue ter assim um, um lazer, uma coisa que tu gosta de fazer? Além do futebol. Cara, além do futebol, é uma coisa que eu faço e às vezes a gente acorda com preguiça de ir, é pra academia. Pra academia. Então, eu sempre vou dormir, cara, e já durmo com a roupa que eu vou pro treino. Porque ali, quando tu acorda de manhã cedo, principalmente no inverno, se tu ainda tem que botar roupa, tem que correr atrás das coisas, aí já começa a virar objeção pra ti não fazer aquilo, entendeu? Sim. Então eu já prefiro já dormir <laughs> quase pronto e. E às vezes vai igual um zumbi pra academia, mas vai, vai, sabe? Ah, viu, minha mulher? Não sou o único que dorme com a roupa no corpo no outro dia. No futebol, eu já durmo uniformizado. Sim, cara. sim. É, acordar domingo, às é 7 mas, da manhã. Não, mas nesse cara, inverno, né? Meu Deus do céu. Eu gosto muito de praia, cara. É, até tento surfar, mas não é muito minha. Meu, não levo muito jeito. Tenho até um bodyboard. Às vezes vou com meus amigos, porém, mais pra brincar mesmo. Uhum. E futebol mesmo é a vida inteira, né, cara? Ah, futebol não dia é, né? é, Já tentei também aprender a, a surfar assim, né? Boyboard, né? Eu lembro que eu fui, cara, assim, foi nas férias, hein, um dia antes de voltar pra, pra aula. E eu fui aquilo aquilo quebrou, cara. Eu fui de cara, assim, pô, ralei toda a minha casa. Assim, uhum. né? Cheguei no outro dia na escola, né? Eu falei, aí o pessoal tudo perguntando, cara, tudo ralado, não é que foi isso daí, cara? Eu falei, não, eu tava surfando, né? Tinha moço que eu gostava, assim. Tinha moço que, que eu gostava, que ela surfava assim, eu falei, não, eu tava surfando, pô. Tô surfando. Falando pra ela. Né? Falei, mas tá onde você tava surfando? Eu falei, não, pé de São Miguel. só via pá, a pá que eu tinha ido. É, a pá nem tem onde. Vai <laughs> estar tá surfando, pegou, hein? É, foi é, é. nem tendo surfado, sem nem nadar, tô surfando. <laughs> ferrou tudo. Cara, o Paulo fez uma pergunta aqui que eu dei uma olhada por cima aqui, a última. Pergunta aí, Chico, a pergunta aí? aí. Aqui a na... pergunta aqui. Pai, manda aí. É, se puder hoje. Deixa eu falar aqui que é melhor. É, se puder, é hoje, ele se vê mais como empresário do ramo alimentício ou mais como um chefe de cozinha? Cara, hoje, hoje, muito mais como empresário, porque, na verdade, o chefe de cozinha também tem que ser um empresário, então é difícil dividir essas coisas, sabe? Só que, como a gente estava comentando sobre a faculdade ali, quando eu terminei, eu... Eu abri muito a minha mente e eu pensei, quero fazer um bistrô. Um bistrô para ter pratos elaborados e bem montados que, cara, até o meu tio já comentou aqui o Diego, um abraço aí. Bom saber que tá estás acompanhando. <risos> <risos> e, cara, a gente aprende na faculdade a fazer pratos assim que às vezes uma é uma simplicidade, mas com um visual muito bonito que a pessoa já tem vontade de comer só olhando, sabe? Só uhum. de olhar já. E eu vi aqui em Navegantes já tinha alguns lugares e, e esses lugares penavam para conseguir seguir, né? Uhum. Inclusive tinha até o que eu fui, frequentei muito: era o The Bridge. Ele era bem próximo à rótula ali do aeroporto. Cara, um restaurante sensacional. Era. Era muito top a comida, os pratos, os assim, a montagem dos pratos. Eu fica, sempre falava prataline mesmo. Que, que lugar massa. Só que assim a, a população ainda não tem esse. Apto, né? Isso. Mas tu pensa em. Cara, eu gosto, eu gosto. Nossa. Eu gosto, não sei. Quem sabe a oportunidade, né? Se pintar alguma coisa e, uhum. e tudo mais, a gente tem que estar tá, tá apto aí. Mas é um sonho, cara. É um sonho também. Esse é, porque é um negócio que me motiva bastante. Porque quando eu, os amigos convidam para eu fazer um, um almoço, uma janta, cara, eu vou para dar o melhor de mim uhum. e fazer um negócio bonito visualmente. Igual, como nos lanches também, né? Uhum. Se tu vê o nosso ah, lanche. Se você vê eu, só no, Pelo insta tu já fica morrendo de fome é, com o comer, já, cara. cara tem que ter o visual, né? O visual é o primeiro contato que o cliente vai ter. Tu se ele vê, ele gostou, viu a foto, achou bonito, já é. tu já é. já tá quase fazendo uma venda ali, falta mais alguns passos, mas já tá vendendo. Sim, sim. sim verdade. É. Então nós tem que convidar o Gui para fazer um almoço lá para nós neste né, vídeo. Ah, verdade. É. E em casa quem é que que cozinha mais lá? Cara, é a mãe, cara, direto. Sempre a mãe. Porque eu vou para a academia e sempre tenho as coisas para resolver durante a manhã e tudo mais. Dificilmente eu faço alguma coisa assim, mas eu sinto bastante falta, cara. Como eu falei, eu preciso de uma pessoa hoje em dia para me auxiliar no, na parte de marketing e tudo mais ali, né? Que eu quero ficar com esse meu lado criativo e de chefe, cozinheiro, uhum. um pouco mais livre para que eu possa criar, estar tá, trazendo produtos novos para os clientes está conhecendo e tudo mais entendeu então é, sinto um pouco falta disso mas o que manda é é que a gente às vezes assume muitos compromissos com a empresa né A empresa como uhum. já já citamos toma bastante tempo de, sim em várias etapas hum, entendeu Gui é, se pudesse dar aí uma dica então para quem está iniciando não é seu empreendimento, no caso, né? Não, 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 nem chegou a fazer, né? Mas vai, pensa no caso né, em fazer. Qual a dica que tu aí? É? Cara, eu acho que a primeira coisa é tu gostar do que tu faz, né? Tu tem que ter amor por aquilo ali, porque se tu não tiver amor na primeira dificuldade, tu vai vai abandonar. Tu, né? Eu tu queria fazer também, né? Ou não? Eu? É, gastronomia, não. Gastronomia, rapaz. É se fosse para poder aprender a cozinhar, mesmo. Ninguém é. que... é. <laughs> que... é Pelo jeito que saiu do macarrão. Pelo, pelo jeito, de sair de macarrão. Pelo pelo jeito que saiu do macarrão. Não, acho interessante. Eu acho uma, um, acho, Sempre achei um... uma faculdade, assim, né, uma profissão legal. Assim, né? Por causa que o pessoa, oh, pessoal se... se formando em gastronomia é top, cara. O uh -huh. pessoal a gente chega lá, eu oh, sei cozinhar. Pode é. <laughs> que eu faço macarrão. <risos> <risos> então é. Mas... Mas não para dizer se a, a profissão, né? Mas. mas é bom, cara, faz um cursinho, faz alguma coisa, assim, às uhum. vezes. Aqui em Itajaí tem o chefe gourmet. Chef ali gourmet. perto do shopping? Pois ali. É, é, é do shopping é. Tem alguns cursos específicos, tem o de enologia, que é sobre drinks e tudo mais, a carnes, a guarnições, cortes, técnicas de cocção, então tem bastante coisa que dá para cara... A, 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 o curso ali da gastronomia. É, né, a gente tá falando em lanche e tudo mais, em pratos. Mas também aprende a fazer, tipo, sobremesa, tudo, bolo, envolve... Sim, cara. É, todo semestre tu tem as matérias, né? E todas as matérias, pra, quase todas as matérias do, da parte do chefe, da, da carta do chefe, elas são práticas. Tu tem que ir pra cozinha e e botar o um negócio para funcionar ver se desenvolve alguma coisa Sim. a primeira matéria é bases culinárias a professora é a Luciana cara eu nunca me esqueço porque a gente entra na cozinha já tremendo de medo porque a mulher é brava <laughs> é brava e tu tem que ter toda uma uma roupa um uniforme para te entrar na cozinha unha cortada, a barba feita, se tu tiver como eu tô com a barba aqui agora, não entrava na cozinha. Nossa, é, cara. Vá vários episódios de, de amigos e colegas da faculdade que eles queriam entrar na cozinha e chegava na hora, simplesmente eles esqueciam às vezes do toque, que é o, que fica na cabeça, eu esquecia o, o lenço, esquecia de fazer a barba e é bem rigoroso o curso nesse sentido, sabe? Tu já esqueceu alguma vez? Cara, nunca esqueci nada, porque eu sabia que é uma mulher, era, então eu já chegava toda a vida preparadinho. <laughs> e hey, tu pensa em fazer, tipo, porque hoje em dia tem bastante coisa pela internet, né? Tu pensa em fazer assim, tipo montar um curso, no caso, assim, e, e até no caso vender, né? Ou então, no caso, compartilhar no YouTube, algo assim? Cara, já, já teve uma vez o, o Romário, que ele fez as fotos lá do, dos lanches e tudo mais, e ele me ofereceu esse serviço para ver se eu tinha interesse em fazer. Eu acho legal, só que, cara, acho que não é o momento ainda, sabe? Tem uhum. que estar tá com uma coisa muito, muito bem estruturada para te não chegar apenas e ser mais um no mercado. Uhum. Uhum. Voltando naquele pergunta, uma dica para alguém que quer empreender, Sim, uhum. cara, tu não pode simplesmente pegar a ideia de alguém e copiar. Pode pegar a ideia do cara, que seja uma referência igual eu, eu faço hambúrguer. É, o hambúrguer não foi criado por mim quantos anos que já existe esse alimento sagrado aí uhum. né? então a gente pega referências e traz para adaptar o nossa né? cara né? Uhum. então cara não copie se só pegue referências e goste do que você faça isso é, é o mais importante e uma dica para quem quer fazer macarrão <laughs> vai mais, mais ou menos a do ovo também, cara. É só botar <laughs> água para ferver. É. Às vezes tem na embalagem ali. Quantos minutos tem que deixar o batalho? Tu, na verdade, tu olha, cara, eu vou Pô. te contar coisa. Lá em casa, que cozinha mais é a mulher, mas olha, cara, o arroz igual o meu lá em casa dá <laughs> para aceitar. É o melhor arroz, tá soltinho. <risos> <risos> Ih, mas olha, cara, valeu aí, cara, pra, pela tua presença aí. É, muito obrigado aí, né, Juninho? Valeu, Gui, muito obrigado. Oi, eu né? que agradeço Foi um o convite, rapaz. muito bom. Eu acho que deu pra né bem claro, né? É. Dar bastante dica, bastante conselho aí, pessoal. E também é uma história pagando né, Chico? Como que né, tu é. Como que eu posso colocar. Como tu né, assumiu o posto do seu Sim. pai, né? Anulou e fez as mudanças, né? Sim, troca de bastão, né? É, é. A de bastão, né? E. Tu consegue notar perfeitamente, né, Chico? Eu acho que quem é da seleção do e vai lá hoje, consegue notar essa mudança, essa nova cara, né, que tem. Então é muito bacana, assim, a gente conhecer. Nós que vivemos lá quase todo final de semana. Ah, é. Perdia muito, né, Gini? Muitas cocas, né? muitas, corcas, muitas corcas. tinha muitas que pagar para os outros, né? <laughs> Faz é, parte, é, Faz né? parte, faz parte. Mas Cara, quero agradecer, Guilherme. Obrigadão, tá? Eu que agradeço, rapaz. E quiser mandar um recado aí para mulher, para família, para os amigos. Cara, eu agradeço o convite aí. Para mim é um desafio, né? Porque é, a gente, como já falei, a gente tem o nosso podcast, só que é, é diferente tu tá sendo entrevistado. E pô, parabéns, cara. Vocês foram me ajudaram muito, conduziram bem, acredito aí. E desejo bastante sucesso a galera que tá aí. Já se inscreve no canal dele, já dá um like aí que Aquela não, força, né? cara, não custa nada e uhum. a gente tá aqui fazendo um conteúdo de relevância, né? Uhum. Isso que é mais importante. Cara, eu agradeço a Deus, cara, eu Deus é muito presente na minha vida assim. Já passei por várias situações que se não fosse ele a gente não estaria mais aqui, né? Já meu irmão já teve depressão, meu pai já teve um acidente bem sério e, e a gente só segurando na mão de Deus e entregando tudo para Ele que Ele sabe de todas as coisas. Amém. E eu, eu posso não ser um cara que frequenta a igreja todo final de semana, mas tenho certeza que fé eu tenho e e eu tenho proximidade com ele, sabe? Sim. Então cada um tem que tem a sua proximidade com ele do jeito que seja melhor para você, né? E gratidão por eu acho que eu sou um cara privilegiado pela pela família que eu tenho, pela pelos amigos, pela meus funcionários que também são meus amigos, pela minha noiva que é uma pessoa extraordinária assim, cara que entrou na minha vida assim e Deu muito certo e se Deus quiser, a gente vai ficar velhinho junto aí. É. Sim. E cara, não desista dos seus sonhos aí. Então, vamos pra cima. Fechou. Valeu, pessoal. Bom, vem de casa, né, Ju? É, né, e só pra cumprimentar, né, é, inscreva-se no nosso canal, curta aí, compartilha o vídeo. É como o Gui falou, né, é muito importante pra nossa continuidade, né, estive no nosso programa. Sim, sim. E é isso aí, eu quero agradecer a presença de todos vocês. Obrigado por tudo, né? Pelos comentários. E lembrando que o próximo agora né, vai ser contando a história, né? É, vai ser o décimo, né? Vai o ser décimo. o décimo especial. O décimo vai ser especial, vai ser contando a história, né? Como que nós... É se, conhecer. se conhecemos, né? Tanto não. eu, o Júnior e também o Joel, que não pôde ter aqui hoje, né? É. Ainda bem que eu não fiz essa pergunta, que eu ia perguntar como é que surgiu o podcast, mas deixa para o próximo episódio. É, ser, é. A gente vai falar da nossa infância também, como que a gente se conheceu e tudo mais. Sim. As coisas que a gente fez na vida aí. Coitado. Os medos aí que a galera tem de dormir no escuro e tudo mais. <laughs> Bom, é isso aí, né, Então, isso aí mesmo. Então, então até a próxima aí, pessoal. Obrigadão por ter acompanhado aí a gente, tá? E. Isso aí, né, Júnior? É isso aí. Valeu, até a próxima. Tchau, tchau. tchau, tchau.